Boa tarde a todos e todas que vão entrando aí. Lembrando a todos aí, boa tarde, professor Martim, que a aula está sendo gravada. Ah. Então, quem quiser fazer perguntas por voz ao longo vai poder fazer. E é isso. Bom curso para todos. Bom curso, Martim. Qualquer coisa, estou aqui. Vou mutar, mas estou na área. Obrigado. Boa tarde aí a todos e a todas. Acho que a gente pode começar aqui. Já temos é, mais de 45 pessoas online. A gente vai começar como sempre vendo uma a visãozinha dos últimos é, da última parte da, da aula anterior. E é, depois eu vou, vou fazer alguns anúncios aí sobre a parte das perguntas e tudo. Mas a ideia vai ser a mesma que nos outros dias, né? A gente vai ter 45 minutos de um primeiro bloco, 15 minutos para perguntas, depois um segundo bloco e 15 minutos para perguntas. É... A, a novidade que a gente vai experimentar hoje é que nesse, nos blocos de perguntas é, é, a gente vai autorizar abrir as câmeras. Então, quem quiser aproveitar para fazer perguntas é, ao vivo e com a câmera, fique à vontade. E a ideia é que quem tiver com a câmera ligada, a gente vai aproveitar aquele mosaico para tirar uma foto do grupo. Tá? Depois eu vou, vou repetir isso aí para quem for entrando. Muito bem. É, então, a gente comentou já na, na, na aula passada que é, a gente, bom tem várias formas de classificar a matéria escura isso a gente vai começar a ver nessas aulas todas segundo várias propriedades e uma das características da matéria escura do lado digamos astrofísico cosmológico é essa propriedade que tem a ver com a velocidade dela tem a ver com ela ser fria ou ela ser quente fria significa não relativística o movimento dela a energia cinética muito menor do que a energia de repouso é, e é, basicamente ela tem um livre caminho médio é, é pequeno ela, ela vai é, Ser, fica presa nos potenciais gravitacionais, por exemplo, de galáxias, e vai formar, inclusive, é, subestruturas menores do que a escala de galáxias. Tipicamente, é, para a matéria escura, como a gente vai ver, tem vários mecanismos de produção. E um dos mecanismos de produção é a matéria produzida em equilíbrio térmico. Tipicamente, para uma matéria que é produzida em equilíbrio térmico, provavelmente a gente veja um primeiro exemplo na, na aula de hoje, isso significa que a escala de, de massa dessas partículas tem que ser da ordem. De mega ou giga electron volts. O candidato mais tradicional são as partículas fracamente interagentes, partículas massivas fracamente interagentes. E como eu falei, esse tipo de matéria escura fria, ela forma estruturas em todas as escalas. Inclusive, pode formar subestruturas muito pequenas, de massa pequena. Por outro lado, a matéria escura quente ela é relativística, ou seja, a energia cinética dela é comparável com a massa de repouso, significa que ela tem um livre caminho médio grande. Então, existe um, um, um tamanho é, é, ma, é, mínimo é, que ela é capaz de formar estruturas. Abaixo de uma certa escala, ela não forma estruturas. E é, o que a gente quer é que, no mínimo, ela crie um halo da ordem do tamanho da galáxia. Né? Então, isso já coloca é, limites em, em quão, quão relativística pode ser essa matéria escura. O exemplo mais típico são os neutrinos, como a gente vai ver, eles são produzidos no universo primordial e eles são exatamente esse tipo de matéria escura. É, o, o fato delas terem um grande caminho médio vai tender a desfazer estruturas em pequenas escalas, né? E se eles são produzidos em equilíbrio térmico, então eles têm que ter essa faixa de massa da ordem de elétron-volt ou quiloeletrons volt Então, tá? uma, uma massa menor é, vai, vai desfazer a princípio tudo, é, todas as estruturas que a gente gostaria. É novamente isso para é um certo tipo de mecanismo de produção. A gente vai ver que existem matérias escuras de massa muito menores, candidatos a matéria escura de massa muito menor. E que são matéria de cura fria, é, mas porque eles têm um outro mecanismo de produção. E aí a gente viu esse, esse, esse gráfico, que é, é, o, é o espectro de potência da estrutura em grande escala, ou seja, é a, a, a uma medida da, do, da aglomeração da matéria, da matéria, no caso de galáxias, ou de gás, ou medido na radiação cósmica de fundo, é uma medida da, da aglomeração das estruturas em função do tamanho. E o que a gente vê, essas curvas aqui são modelos teóricos, né? Onde você tem matéria escura mais neutrinos, só para ver o papel dos neutrinos. E é, quanto mais é, é, ma maior a massa do neutrino, é, você passa a ter uma quebra nesse espectro de potência que é incompatível com os dados. Então, o que a gente viu é que os dados é, de estrutura em grande escala eles é, limitam mais ou menos uma massa máxima dos neutrinos é, da ordem de 0,2 elétron-volts, tá? É, e aqui você tem um exemplo de simulações. Em, em algumas outras aulas a gente vai falar bastante dessas simulações computacionais. Hoje, grande parte da informação que a gente tem é, sobre cosmologia é através dessas simulações, porque você tem um, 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 um sistema bem complexo, com vários componentes, com várias escalas envolvidas, e não dá para fazer um tratamento analítico. Então, qualquer problema relativamente complexo a gente tem que resolver computacionalmente, e esse é um problema por excelência que requer simulações computacionais. Elas evoluíram de uma forma assim dramática nas últimas décadas e são é uma ferramenta crucial para entender o universo hoje. O que a gente vê aqui são três simulações diferentes, tá? Essa aqui é com matéria escura fria, essa aqui é com matéria escura quente e essa aqui é com matéria escura morna. A gente vai, vai, vai conceituar melhor depois a matéria escura morna, mas é, vocês já entendem a ideia. Né? É, uma, é uma matéria escura em que a velocidade não é tão desprezível né, quanto na matéria escura fria e nem tão grande quanto na matéria escura quente. E aqui a gente tem essa estrutura em grande escala, filamentar e tudo, né, com estrutura é, com matéria escura fria, com matéria escura morna e com matéria escura quente. A matéria escura ela tende a desfazer as estruturas, e olhando para estruturas menores, isso aqui é um zoom. Por exemplo, num aglomerado de galáxias aqui, tá? Você vê que você tem subestruturas pequenas, quando você tem matéria escura morna, você tem menos subestruturas nas pequenas escalas e elas não existem é, tantas substruturas quando você tem matéria escura quente. Como eu comentei, a matéria escura quente era, na década de, 90, de 80, um candidato importante à matéria escura, não, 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 não existiam essas grandes simulações, nem tantos dados, então existia uma espécie de competição. Né? E, para quem, pra quem é, estudou um pouco de história, é, na Guerra Fria, muitas vezes você tinha uma física que era diferente de cada lado da cortina de ferro. Então, digamos, a, o lado ocidental, mais ou menos, era, era favorável à matéria escura quente, e o lado é, soviético era mais favorável à matéria escura fria, e cada um fazia mais pesquisas voltadas, é, em geral, a, a cada um desses modelos preferidos né? uma curiosidade histórica. É, mas o, o fato é que a matéria escura quente hoje ela está descartada como principal componente da matéria escura, porque a gente vê essas situações em muitas escalas. É, então, é, é, com os dados que a gente tem atualmente, com as simulações que a gente tem atualmente, é, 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 não é possível é, que a matéria escura seja quente, pelo menos uma, uma grande fração dela. Tá? É, uma coisa importante é que nesse contexto de matéria escura, como eu falei, o que, o que surgia de forma natural era que a, os neutrinos fossem matéria escura. Na época em que se discutia isso, nem sabia que o neutrino tinha massa, ao contrário, acreditava-se que o neutrino não tinha massa. Mas vamos supor que o neutrino tivesse massa, eu sabemos que ele tem, né? Por que, que ele seria um candidato interessante à matéria escura? Porque ele é produzido de forma abundante na história do universo, assim como os fótons. Então, os fótons a gente sabe, a gente viu na aula passada que tem da ordem de 10 a 9 fótons para cada partícula, é, é, para cada elétron, para cada próton, né? Para neutrinos é um número parecido, é um pouquinho menos. Porque a gente tem, um dos últimos processos de aniquilação de partículas, que é a aniquilação é, elétron-pósitron, ela vai produzir fótons, mas ela não vai produzir neutrinos. Mas, fora isso, a maior parte dos processos físicos do universo primordial é tanto de decaimento quanto por causa do equilíbrio que a gente tinha de criação e aniquilação de partículas, os neutrinos são produzidos de forma abundante. Né? E, ao contrário de outras partículas, é, não tem aniquilação matéria matéria para os neutrinos, não tem decaimento para os neutrinos, são partículas estáveis. Então, assim, tem, é, neutrinos são produzidos em profusão. É, essa aqui seria a densidade hoje, calculada teoricamente, de neutrinos. Tá? É, um, é um número muito maior do que qualquer outra quantidade de partícula com massa. Né? Isso é um pouco menor que a densidade de número de fótons. Então, hoje haveria da ordem de é, 340 neutrinos por centímetro cúbico primordiais, né? de, de, gerados pela história do Universo, e um pouco mais de fótons. Os fótons a gente mede via radiação cótica de fundo, e esses neutrinos primordiais. Ainda nunca foram medidos, que a energia deles é muito baixa. Então, assim, a temperatura dos neutrinos ela é muito parecida com a temperatura do gás de fótons, né, da radiação cósmica de fundo, mas ele tem uma pequena correção, e dá para calcular isso analiticamente, de forma muito simples, a gente vê isso nos cursos de cosmologia. É, e, e essa diferença de temperatura está devido a exatamente àquilo que eu falei antes: quer dizer, você tem uma última etapa, que é aquela aniquilação elétron que vai esquentar os fótons e não vai afetar os neutrinos. Os neutrinos desacoplam antes, eles estão livres e não interagem com a matéria antes que os fótons. Tá? É, até que seria interessante a gente ter, é, ter um estudo do fundo cósmico de neutrinos, porque ele, como eles desacoplam antes, a gente teria uma espécie de mapa, como a gente tem a radiação cósmica de fundo, mas muito mais antigo. Tá? Mas, por enquanto, a gente está bem longe disso. É, então, a energia desses, desses fótons, né, a temperatura deles é da ordem de 2 Kelvin, né, menos dos 3, que é a radiação cósmica de fundo. E é possível calcular também de forma bem simples, analítica, dado esse, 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 esse gás de neutrinos, que vai seguir uma distribuição de Fermi-Dirac, qual é a densidade deles e, qual é, e comparar isso com a densidade total, com a densidade crítica hoje, para calcular aquele parâmetro é, ômega. Né? Então, o ômega associado aos neutrinos ele é a soma das massas dos neutrinos. Dividido por 93 elétron-volts. Então, o que, que acontece? É, então, isso, isso é uma previsão muito clara, muito simples de se obter é, dos neutrinos padrão, neutrinos conhecidos ao longo da história é, térmica do universo. Se eu quero que esse ômega daqui seja da ordem de ponto 3, né, para que toda a matéria escura seja na forma de neutrinos, então o que a gente teria é que a soma das massas dos neutrinos seria da ordem de 30 elétron-volts, tá certo? É, ou a massa de cada um, se eles tivessem a mesma massa, seria 10 elétron-volts. Isso aí está absolutamente descartado pelos dados observacionais. Quer dizer, neutrinos de 10 eV não, não tem como produzir a estrutura em grande escala que a gente vê. Tá? Então, é, ou a matéria escura... É, é, então, se a massa é, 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 é grande o suficiente para produzir um ômega grande, ela, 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 ela destrói as estruturas. Se a massa é menor, por exemplo, ficar abaixo daquele 0,2 eV, que é o, o limite que a gente viu aqui dos dados, né? Se ela ficar por aqui, então a gente vê que ela vai ser uma contribuição muito pequena à quantidade de neutrinos. Então, o neutrino está muito amarrado. Na é partícula conhecida, são de choque conhecidas. você consegue então, fazer os cálculos e ele está amarrado. Então o fato é esse: que a gente não, não ou a gente vai produzir neutrinos de massa muito grande, que vai atrapalhar a estrutura, ou vão ser uma contribuição pequena à matéria escura. Uma outra coisa interessante é que nas medidas da radiação cósmica de fundo, você pode limitar não só, calcular a quantidade de neutrinos, mas alguma outra espécie de partícula que possa ser relativística, que naquela época os neutrinos são relativísticos, são matéria escura quente. Mas vamos supor que tenha outra partícula conhecida, que a gente não que é desconhecida e que seja um candidato à matéria escura, e que seja relativística lá na época do desacoplamento matéria e radiação. As medidas da radiação cósmica de fundo colocam um limite muito forte o número de graus de liberdade associados à matéria é, é, relativística, tá? É, então isso, isso aqui é o que teria além dos fótons, né? O que, que pode, o que, que tem de partículas relativísticas? Esse número é muito compatível com três, que são as três espécies de neutrinos, de neutrinos conhecidas. Então está tudo muito consistente. Quer dizer, a, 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 os dados da de, de fundo dizem: olha, é, tem três espécies relativísticas aí. Puxa, interessante. Eu sei que tem três neutrinos, né? Então é, é, esse, esse é um número muito importante. E os dados da radiação cósmica de fundo também limitam essa soma das massas de neutrinos, não só os dados de estrutura em grande escala, como a gente viu no iniciozinho de hoje, mas também os dados da radiação quântica de fundo. Então, a, a soma das massas de neutrinos tem que ser menor que 0,12 eV. Tá? É, quando a gente faz a conta detalhada do número de graus de liberdade efetivo produzido por, pelos neutrinos, tem certas correções, então o número não é exatamente 3, o número é 3,045. Mesmo assim, esse número está totalmente compatível com os dados. Né? Então, é, o número teórico da contribuição dos neutrinos ao número de graus de liberdade relativísticos bate com a medida do número de graus de liberdade relativísticos que é observada é, na radiação cósmica de fundo. Ou seja, o que está dizendo é: é primeiro, é, existem três neutrinos mesmo, é. é, é o fundo código, esse fundo cósmico de neutrinos, muito provavelmente, é o que a gente espera que ele seja. Existem três neutrinos e eles contribuem para essas espécies relativísticas. A, massa do, a soma das massas de neutrinos tem que ser relativamente pequena, eles não podem ser uma grande contribuição à matéria escura. E além disso, não pode ter uma outra componente, uma outra componente de matéria escura que seja relativística naquela época, porque ele ia mudar o número de graus de liberdade efetivo então já, já, já aprendemos algo mais aprendemos sobre os neutrinos e sobre alguma coisa que possa ser matéria escura não pode ser relativística na época do desacoplamento matéria e radiação a menos que houvesse uma conspiração tão grande que não existem os neutrinos cosmológicos existe uma outra matéria enfim essa é um pouco é, enrolada essa, essa solução e é, Bem mais recentemente, eu falei que na década de 80 aventava-se a possibilidade de neutrino ter massa e tudo. As medidas de massa dos neutrinos, elas vêm das medidas de oscilação de neutrinos. No caso, a gente não tem uma medida da massa, a gente tem uma medida da diferença de massas entre diferentes é, é, diferentes tipos de neutrinos. É, um pouquinho mais sobre neutrinos daqui a pouco, ou no final da aula de hoje, ou na aula que vem. Então, a gente vai voltar a falar sobre diferença de massa como essa diferença de massa se relaciona com as oscilações, o que, que são essas oscilações. Mas o fato é que os experimentos de oscilação de neutrinos, no caso, é, é oscilação de neutrinos medidos é, como neutrinos atmosféricos, eles é, é, dão, uma, dão uma diferença quadrática de massas que é, é desse valor aqui. Tá? Foi, foi é, a primeira vez que se mediu isso, foi uma coisa fantástica, o pessoal ganhou o prêmio Nobel, é, o fato de que neutrinos têm massa. Tá? E como essa é uma diferença de massas, vamos supor que uma das massas seja zero. Então, no mínimo, a massa do que tem massa maior vai ser a raiz quadrada dessa diferença de massas. Né? Então, eu poderia ter dois neutrinos com massa bem grande, a princípio, né? e a diferença deles é bem pequenininha. Tudo bem, mas isso está descartado pela cosmologia. Mas no mínimo, vamos supor qual é a massa mínima de um dos, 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 dos neutrinos? A massa mínima de um dos neutrinos é aquela essa que faz essa diferença quadrática. Eu vou supor que uma massa é zero, a outra é essa diferença quadrática. Então, isso te dá uma massa no mínimo de um dos neutrinos maior do que 0,05 eV, tá? Então a gente volta aqui àquele limite né, chamado de limite Gerasimzeldovitch, já te mostro que foi obtido do lado dos russos, né? É, e é, a gente pode calcular. Então vamos supor que é, qual é a contribuição mínima para é, dos neutrinos para a quantidade de matéria é, relativa à densidade crítica. Então a gente vai substituir essa massa aqui e a gente obtém que os neutrinos eles no mínimo, são 5 vezes 10 a menos 4 vezes H menos 2. No mínimo, o ômega dos neutrinos é isso. Se eu for comparar com o ômega da matéria escura, e essa medida vem da radiação cósmica de fundo, como a gente viu ontem, né então a gente tem essa medida é, do ômega da matéria escura vezes H ao quadrado dá 0,12. E o ômega de neutrinos vezes H ao quadrado é 10 a menos 4. Ou seja, que no mínimo a contribuição dos neutrinos à matéria escura é 0,5%. Tá? Então, é, ela é, não é nula, mas ela é muito pequena, o que inclusive é, é, faz com que a gente consiga explicar os dados de estrutura em grande escala, que a maior parte da matéria escura não está na forma de neutrinos. É, os neutrinos eles é, desacoplam enquanto eles estão relativistas, como a gente falou, eles impactam a radiação, é, o livre caminho médio impactam a estrutura em grande escala e os limites cosmológicos na soma das massas de neutrinos é aquele que a gente falou. É, é menor que 0,2 elétron-volts, se eu considero a estrutura em grande escala, ou ainda menor, menor do que 0,12 elétron-volts, se eu estou considerando o, o, a medida da radiação cósmica de fundo. Né? Então isso coloca um limite superior. Então o limite inferior na contribuição dos neutrinos vem do limite inferior na massa deles, que vem de experimento de física de partículas. Já o limite superior na soma das massas dos neutrinos Vem dos limites cosmológicos, e isso então coloca é, um, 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 um bound, né? coloca um, um, um limite, né? é, restringe a contribuição dos neutrinos à é, contribuição total de matéria escura. Ou seja, os neutrinos estão lá entre 0.5% e 1.8% é, é, da matéria escura toda. Então, ele, ele, eles contribuem à matéria escura, mas de uma forma muito subdominante, né? é, da ordem aí de 1%. É, mas aí, fazendo uma brincadeira é, aqui, é, é, 1% da população mundial controla 99% da riqueza, né? Então, é, alguém pode dizer: não, 1% não é tão desprezível. Então, para esse milionário aqui, fala que o copo está 99% cheio, porque está, o copo está com ele. E a galera aqui fala: não, nós somos os 99%. Então, quem são esses 99%? São os neutrinos que importam ou é a maioria? Então, a gente vai tentar estudar essa outra maioria, né? Então recapitulando o que a gente viu até agora sobre a matéria escura, entre a, entre a, nas duas primeiras aulas a gente viu os exemplos é, de curva de rotação de galáxias, movimentos de galáxias e aglomerados e em aglomerados e estrutura em grande escala, o fluxo de raios X em aglomerados, é, lentes gravitacionais, efeitos uniais de Hubble, a formação de estruturas, a, a radiação cósmica de fundo, toda a história de expansão do universo. É, é, tudo aponta para a existência da matéria escura. Né? Basicamente, todos os observáveis cosmológicos precisam de matéria escura para explicar as observações. E quais são as características que a gente viu até agora que essa matéria escura tem que ter? Ela não tem que ter interação eletromagnética, ou se tiver, ela tem que ser muito fraca. Né? A princípio, é uma partícula que não, não deve ter carga, mas o pessoal fala às vezes de candidatos que têm milicarga. Tá? É, então se, a princípio é, o que a gente, não exclui por completo uma interação, mas exclui a intensidade dessa interação se tem interação eletromagnética muito menor do que qualquer outra partícula que tem interação eletromagnética, não participar das reações nucleares, e aí a mesma coisa ou ela não participa das reações nucleares porque ela não vai afetar, a núcleo, não pode afetar a núcleo primordial ou ela tem a reação nuclear, mas numa intensidade, interação nuclear forte é, é, numa intensidade muito menor que as outras partículas, tá? Então, ela é não bariônica, não pode ser baris, né também não é, é, é não radrônica em geral. Ela, ela precisa ser estável, claro, não, não tem que ter sobrevivido a toda a história do universo. O que a gente viu agora é que ela precisa ser fria, não relativística. Né? Em particular, ela não pode ser composta dos neutrinos, dos três neutrinos que a gente tem no, no, detectados, conhecidos, medidos. O ideal é que a gente conheça o mecanismo de produção do universo primordial. É no universo primordial que foram, em princípio, produzidas todas as partículas que a gente é, que a gente conhece hoje, que são estáveis. E claro, ser compatível com os dados observacionais. Então, a gente vai bater bastante nessa última tecla, que é, é mostrar candidatos e os efeitos deles, tanto em experimentos no laboratório, quanto é, é, observáveis em, em observáveis astrofísicos e cosmológicos. Bom. É, agora aquela pergunta que já me fizeram, que é uma pergunta importante, natural, né? pergunta que não quer calar, é tudo bem. você Tudo que você falou lá sobre as evidências para a presença de matéria escura é supondo a validade da lei de Newton ou da teoria da relatividade geral. Né? Na verdade, a teoria da relatividade geral, em algumas situações, a lei de Newton que é uma boa aproximação. Mas e se fosse a teoria da relatividade geral que eu tenho que mexer? Você está, digamos, implicando em que tem a partícula nova, mas e se, se mudar a gravitação? Né? E será que isso pode mudar também os vínculos com a microsíntese? Pode resolver o problema na CMB? Vai resolver as curvas de rotação de galáxias? Né? E essa é uma pergunta que, que é natural e que, é, no início do, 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 das evidências para a matéria escura, estou me referindo à década de 70, 80, é, quando a, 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 as evidências cosmológicas não eram tão fortes, eram talvez mais as astrofísicas, é, a, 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 várias pessoas se colocaram essa pergunta e decidiram tentar explicar é, aquela fenomenologia associada à matéria escura de uma forma que fosse via modificação da gravidade. Então a gente vai dedicar um tempo a isso. É, vamos só lembrar: é que a gente falou na aula anterior, que a física conhecida ela basicamente é a física fundamental, né, se divide em dois, dois conjuntos de interações. Né? O modelo padrão das interações fundamentais. Que é um modelo que a gente entende via teoria quântica de campos, e a teoria da realidade geral, que é uma teoria, digamos, por si só. E elas não se conectam muito bem, não tem uma linguagem unificada completa para as duas. Do lado da realidade geral, a quantidade fundamental que aparece é uma métrica do espaço-tempo, e a partir dela a gente calcula várias características, várias propriedades geométricas, o que leva ao chamado tensor de Einstein, e a equação de Einstein que vai conectar a composição de alguma coisa que gravita o tensor energia-momentum dessa coisa que gravita e o campo gravitacional gerado por essa coisa então a equação de Einstein é a equação digamos principal da relatividade geral ela é bonitinha pequenininha do jeito que ela está sendo mostrada aqui mas na realidade se a gente for abrir quem é esse tensor aqui ele está cheio de componentes é uma equação essa é uma equação diferencial é, é de derivadas parciais, não linear, é um, é um monstro do ponto de vista numérico. Né? Então, se a gente começar a abrir é, esse sensor de Gemini, está ligado a esses símbolos de cristo que está ligado a essas derivadas da métrica, etc. e tal, Mas, enfim, é uma teoria muito bem estudada, muito validada do ponto de vista observacional até agora. Ok. E o lado esquerdo, que é o lado do modelo da física, modelo padrão das interações fundamentais, a gente já falou bastante sobre ele na aula anterior. A princípio, ele é essa combinação de três interações: né? as interações fortes, as interações nucleares fracas e a interação é, eletromagnética. É, sendo que cada uma tem associado um grupo de simetria, SU3, SU2 e U1, eletromagnetismo. E a gente falou até que teorias que buscam unificar essas interações é, é, têm uma simetria maior que, que vai incorporando essas é interações e quando você baixa as energias e separa as interações vai criando quebrando nesses três grupos de simetrias né? ela também não é uma teoria simples quando a gente começa a escrever a Lagrangiana, né? to, tudo sai da, da, da ação dessa teoria. A gente tem um termo que é o termo dos, dos gluons, o termo do, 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 do da interação forte, da interação fraca, do eletromagnetismo, vão aparecer leptons, vão aparecer quarks, etc. e tal. E se você começa a descrever tudo por extenso, começa a ficar um pouco grande essa ação da, do modelo padrão. Claro, ela é super estudada, você pode olhar setores, você pode olhar certas escalas de energia. Mas quer dizer, não vamos competir por qual é mais complicada. É, eu, eu aposto que o modelo da física, já que o modelo da geral, já que a geral é uma teoria clássica, não quântica, etc. Na, na, na prática é uma teoria mais simples. É, enfim, e, e tudo bem. Esses são os dois modelos e o que a gente falou no início desse curso. Nenhum dos dois ou a combinação dos dois não é capaz de explicar o que a gente observa que está associado à matéria escura. A gente tem que mexer no mínimo em um dos dois. A gente falado implicitamente mais desse lado aqui, né, de uma partícula nova, mas vamos atacar agora esse lado daqui. E, é, é, só para a gente pensar um pouco o que, que vai guiar esse raciocínio, né? então, uma alternativa é essa, né, adicionar a partícula nova. Ok. É, na verdade, o que, o que se percebe é que a ideia mínima, né, mais simples, em física a gente sempre tenta colocar a coisa mais simples, né? esse que eu falei da navalha de Ockham, no, no slide anterior, a gente busca é, a teoria, dentro daquelas possíveis teorias que vão explicar as observações, a gente quer que seja mais simples, que tenha menos ingredientes, menos hipóteses. Esse é o critério da navalha de Ockham. Né? É um critério meio filosófico, estético, dizer que a teoria boa é aquela que é a mais simples. É, não vou entrar nessa, nesse mérito mais filosófico que significa simples, etc. E tal Mas a gente tem uma noção intuitiva disso. É, então, a ideia mais simples seria adicionar uma partícula nova. É... Pode ser, pode ser. Hoje em dia, devido aos dados experimentais, como a gente vai ver, é, se considera a possibilidade de ter todo um setor escuro, todo um conjunto de, de novas partículas e novos mediadores, novas interações, é, que vão criar esse setor escuro. Da mesma forma como o setor das partículas conhecidas ele é extremamente rico e complexo, não há também por que descartar que a gente poderia ter um setor escuro ao qual a gente não tem acesso ainda, experimentalmente, mas que seja muito mais complexo. Então. É uma nova partícula ou todo um setor escuro com mediadores e tudo e existe muita pesquisa experimental e teórica nessa linha. Mas seja o que for algo além do modelo padrão, né? Tudo bem. É... Existem várias razões é, teóricas e experimentais para querer ir além do modelo padrão e para propor novas partículas que independem do fato de gente ter é, é, observações que indicam a existência de matéria escura. Então isso também é importante dizer, né? É, se bem o WIMP foi proposto em matéria escura, a gente Alguma partícula nova, matéria escura, é, tem várias razões para as quais é, se considera que o modelo padrão ele é incompleto, que uma física mais completa deveria ir além do modelo padrão. E indo além do modelo padrão, é quase que natural você ter novas partículas. Um exemplo é a supersimetria, é, que propõe é, um monte de novas partículas, outro exemplo é a teoria de cordas, que produz, no limite de baixas energias, também partículas novas, novos campos. É, e existem também razões é, é, experimentais. Existem certas anomalias é, em experimentos, que a gente vai tentar dar uma palhinha se tiver tempo, que justificam também ir além do modelo padrão. É, e existem questões mais é, de plano teórico: no, na, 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 é, alguns acham que é, no modelo padrão você tem que botar muitos parâmetros na mão, tipo as massas, e que uma teoria é, mais, é, mais fundamental poderia prever essas massas, por exemplo. É, do ponto de vista experimental, como eu falei, tem várias anomalias e, e tem a questão da massa dos neutrinos, que ela você pode encaixar ela no modelo padrão, mas ela não, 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 não se encaixa muito bem. Então a, a, você pode escrever as massas dos neutrinos, mas é, é, já é física fora do modelo padrão. Então você já precisava de uma física nova, né? Então você está adicionando uma partícula nova de uma física que você acha que tem que adicionar mesmo. Mas tudo bem, vamos lá tentar olhar o outro lado, que é modificar a teoria da gravitação. A gente vai ver que também existem razões para a gente querer modificar a teoria da, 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 da gravitação. A primeira pergunta que a gente pode se fazer também é: tá bom, a gente está separando dos grupos, né? É, realidade geral e partículas, e se perguntando se a gente tem que mudar uma ou outra para tentar explicar a matéria escura. A gente pode se perguntar também, mas faz sentido se perguntar se é uma ou outra, física não é uma só, o que, que significa isso, né? Hoje em dia ainda faz sentido, porque a linguagem das duas teorias é diferente. A gente, na, na física de partículas, a gente vai falar das interações de curto alcance de partículas, você vai ter o diagrama de Feynman, é, calcular a seção de choque. Já na realidade geral é, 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 pensa-se mais na, na. São campos, é, você tem interações de longo alcance, então a, a linguagem é um pouco diferente. É, talvez, quando a gente tem uma teoria é, mais compatível entre as duas, nem tenha sentido se perguntar se eu estou mexendo uma coisa ou outra. Mas hoje em dia na linguagem que a gente usa na física, tem sentido se fazer essa pergunta, sim. É... A pergunta é, oh, a gente pode olhar outros acontecimentos na história da física para tentar ver o que, que vale mais a pena? O que, que, a, que, que a história nos ensina? Bom, a história nos ensina, por exemplo, que é, a gente tinha anomalias é, no sistema solar, em movimentos do sistema solar. Né? Então, assim, é, no final do século XIX, por exemplo, é, tinha cálculos extremamente precisos sobre o movimento no sistema solar, embora eu não tinha nem computador, mas a física newtoniana estava super bem desenvolvida e é, por um lado você tinha é, Mercúrio que tinha um movimento anômalo, que é o um movimento de precessão do, do movimento de eixo, o eixo a órbita elíptica e o eixo dessa órbita ele varia, o que não era esperado é, na mecânica newtoniana. Na verdade, você tem várias coisas que podem gerar uma precessão do periério de Mercúrio, mas é, considerando todas elas, a precessão ainda era anômala, era maior. Então, o Sol não ser esférico, ele ser achatado, produz uma precessão em vários outros planetas, etc. Mas nada do que se levava em conta conseguia explicar exatamente o movimento de Mercúrio. Então, tinha um problema lá. E você, no movimento de Netuno também, tinha um problema. O movimento de Netuno, é, tinha alguma coisa que estava perturbando a trajetória de Netuno. Então, o pessoal se perguntava, é, por exemplo, se tinha algum planeta extra próximo de Mercúrio, acho que chamava Vulcano, o, o, o planeta extra que perturbaria a órbita de Mercúrio, e teria algum planeta além de Netuno que estaria perturbando a órbita de Netuno. A gente sabe hoje qual foi a solução do problema. No caso de Mercúrio, a solução foi mudar a gravitação. Né? A teoria da relatividade geral explica -se esse é, precessão anômala do periélio de Mercúrio. E no caso de Netuno foi uma partícula nova, digamos, um objeto novo que gravita, que era Plutão. Então a história nos é, quando tem uma anomalia gravitacional, pode ser propor uma partícula nova, seria o caso de Plutão, é, pode ser mudar a gravitação, que é o caso de Mercúrio. É, a única saída para isso é a física, né? é uma ciência experimental. Então não adianta a gente ficar se debatendo o que é melhor é, filosoficamente tudo, vamos lá e é, comparar com os dados. Ah, então é isso que a gente vai considerar agora no lado da modificação de gravitação. É, como a gente falou a teoria da gravitação de Einstein era é muito testada ela é testada no laboratório testada no sistema solar hoje em dia com ondas gravitacionais é testado no regime de, de campos fortes é testado em distâncias diferentes então assim tudo até agora que testou a teoria da realidade geral funciona fantasticamente bem né é uma teoria que já tem 200 anos é, 100 anos perdão e está lá é, igualzinha a, a, a quando Einstein mudou a, a teoria é, do modelo padrão é interessante que ela é mais uma construção coletiva uma construção palatina né o modelo padrão foi construído ao longo de muitos anos. A teoria que está por trás, a famílias que está por trás, a teoria quântica de campos, cada interação especificamente, a QCD, a eletrofraca e tudo, é uma construção que é mais recente, que se completou, né? E a realidade geral é meio essa coisa de uma única pessoa fez aí em 10 anos e está intocada até agora. Mas enfim, existe alguma razão para modificar a realidade geral? Bem, a matéria escura poderia ser uma delas. É, já que a, a física de partículas também está testada, vamos tentar modificar a realidade geral para explicar a matéria escura a energia escura é outra delas, é uma outra coisa que a gente não sabe, vamos, deveríamos ter um, um curso só para falar sobre ela né? mas é outra coisa que existe ampla evidência observacional de que existe energia escura e também não se sabe o que ela é, o pessoal mexe na, na física de partículas ou mexe na gravitação, e a outra questão também, um pouco mais teórica, mas a gente falou né a física é uma só, quer dizer, não ter uma teoria quântica da gravitação é uma coisa esquisita, né? Então, deveria se modificar. A questão é que pode ser que a gente tenha que mudar a gravitação é, para ela se. ou para unificar com as outras forças, ou para, é, pelo menos, ter uma linguagem né, quântica e poder estudar efeitos quânticos, mas pode ser que isso também não resolva, claro, o problema da matéria escura. Mas a ideia geral é sempre assim: é, é, vai se modificar a, a, a equação de movimento, modificar a. a, a como, como o campo gravitacional é gerado, é, ou, ou modificar a interação do campo com a matéria. Né? Então, digamos, tem, tem meio que duas formas de fazer, que podem ser simultâneas, né? é, é, é mudar a lagrangiana da matéria ou mudar o acoplamento da matéria, perdão, mudar a lagrangiana da gravitação ou mudar o acoplamento da gravitação com a matéria, ou os dois. É, isso está falando bom, então aqui a gente vai focar só nesse primeiro aspecto, né? a gente vai, vai, vai falar de testes da gravidade modificada, apenas aqueles que é, aquelas modificações que visam explicar a matéria escura. a gente não vai falar de, de outras modificações da, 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 da gravitação. Mas só para vocês terem uma ideia desse cenário, é, por causa dessas motivações três que a gente falou, explicar a matéria escura, explicar a energia escura e eventualmente algum aspecto quântico, é, for, foram propostas uma profusão gigantesca de teorias de gravidade modificada. Algumas são bem baseadas na, na teoria de Einstein, a grande maioria delas são modificações da teoria de Einstein. É, algumas é, adicionam escalares, outras adicionam tensores, outras adicionam vetores, outras você tem, adicionam dimensões, você tem termos não locais, derivadas de ordem mais alta, é, a gravitação sendo um fenômeno emergente. Enfim, existe uma, uma sopa enorme e isso aqui não é tudo o que existe. Mas a gente vai focar, como eu falei, naquilo, naquele dessa sopa, aquilo que procura é, explicar o, a, a fenomenologia que está associada à matéria escura. E é, a, a gente vai começar pelo mais simples, que eram as curvas de rotação de galáxias, e aí a, a ideia era modificar a teoria de Newton, tá? já que a gente viu que o, o limite de newtoniano vale bem nesse contexto astrofísico. Então, a, a, a primeira proposta, a proposta mais popular de explicar a modificação da, da, da dinâmica newtoniana é, é a chamada MOND, tá? que é Modified Newtonian Dynamics. Então, a ideia dessa teoria é, ela foi, foi, foi montada para tentar explicar as curvas de rotação de galáxias. Deixa eu só ver que tem duas perguntas, de repente... Certo. Como é do assunto anterior, eu vou responder as perguntas lá na hora das perguntas. É, ok. É, então, a ideia dessa, dessa modificação da mecânica newtoniana é o seguinte, que existe uma certa escala de referência de aceleração. Tá? Se a aceleração é maior que essa escala de referência, seria esse A0. Tá? Então, tem essa função mi. Tá? A lei de Newton agora é F é igual a MA, só que tem essa função mi de A. Então... É, quando essa função mi é um, é lei de Newton. Tá? Quando essa função é, é, é diferente de 1, eu vou ter uma modificação na lei de Newton. E o que, que essa é, é, é condição está dizendo? Que essa função é F de mi, ela é tal que quando A é muito maior do que A0, tá? então essa função é Mi de x, quando x é muito maior do que 1, quando a aceleração é muito maior que a aceleração fundamental, essa é, é, Mi é 1, é lei de Newton. Quando a aceleração aqui é muito menor do que a aceleração a aceleração característica, então esse de x é x. Então aqui vira um termo a ao quadrado sobre a zero. Tá? Esse tipo de modificação explicaria como é que as curvas de rotação ficam meio planas e não caem como era a previsão da lei de Newton. E aí, o que era legal na época é que você podia pegar várias galáxias e com o mesmo valor de A0, você conseguia fitar essas curvas de rotação. Isso deu muita, é, muita força para essa teoria. A ideia é que você tem um valor de A que é um valor universal, é né? uma, uma escala nova, totalmente incompatível com a realidade geral, com tudo isso, mas não vamos nos preocupar no momento. Mas você tem um novo parâmetro, e esse novo parâmetro ele é, seria válido, universal, e ele explicava a, a curva de rotação de galáxias. Então isso deu uma força muito grande a essa teoria. Alguns problemas é que, bom, não é uma teoria é, é, relativística, então você não pode discutir o movimento de fótons, você não pode falar de lentes gravitacionais, então não é nem testável via esse aspecto. Também não dá para falar de, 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 do universo primordial. Enfim, fato ela ser uma teoria puramente newtoniana, é claro que é muito limitante. Mas esse não é o único problema, ela tem para com os dados. Então ela funciona nas galáxias, que ela foi criada para isso, mas aí ela não funciona em aglomerados, ou não funciona em galáxias anãs. Então você sai do regime onde que ela foi criada. É, foi feita, foi, foi construída para é, explicar, e ela começa a ter problemas. Então ela perde bastante essa, esse apelo. E com dados mais recentes, inclusive, pode se testar quão bem ela explica o próprio movimento das galáxias. Tá? Isso que foi feito por um grupo brasileiro. É, eu, eu gosto de mostrar esse resultado porque ele é um resultado muito bacana, também porque ele saiu na revista Nature, que é uma revista muito prestigiosa. O que eles fizeram? Eles fitaram é, esse, esse parâmetro a zero. Né, com dados atuais de galáxias espirais, quase 200 galáxias espirais, e foram fitando esse valor de A zero para cada uma delas, e tendo a sua barra de erro, e eles queriam ver qual é a probabilidade que o único valor de A zero explicasse todos os dados. Tá? E aqui é, é a galáxia é ordenada só por valor de A zero, não tem mais nenhuma, nenhuma razão dessa, dessa ordem aqui. tá? Mas claramente vocês veem que. É, é, um bando de galáxias tem um valor de A0 menor do que a média, um outro bando de galáxias tem valor maior do que a média, e é, assim no olho já fica difícil com um único valor de A0 explicar esses dados. Eles calcularam qual é a probabilidade estatística disso acontecer. Tá? E, é, então a, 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 a hipótese é: existe uma aceleração fundamental. Vamos ver qual é a probabilidade dessa hipótese, levando em conta esses dados? É, é, a hipótese é de rejeitar, essa, a, a conclusão é de rejeitar essa hipótese em 10 sigma. Então, se a gente pensa que a gente tem uma, uma distribuição de probabilidade gaussiana, né? A gente pega lá um sigma é 68%, 2 sigma é 99%, 10 sigma é lá embaixo uma probabilidade absolutamente desprezível. Então, assim, nem as curvas de rotação de galáxias é possível explicar com, é, com, com uma teoria simples como um Monte. É, independente da teoria, vamos. vamos... A gente vai mostrar que, claro, existem tentativas de generalizar a Monde para um regime relativístico em que a gente possa realmente testar a cosmologia e a, e, a, e a astrofísica nas mesmas situações que a gente consegue testar a teoria da realidade geral. Né? Senão, é injusto para as duas é injusto para a porque falar ah, não, mas eu, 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 o fato de não poder testar não quer dizer que ela tá errada, mas é injusto para a realidade geral. falar olha, eu, eu tenho minha validade em todo esse domínio, como é que você tem uma teoria que não, não vale? Né? É uma teoria muito completa Então, a gente tem que pegar teorias que, é, digamos, é, teorias que, que sejam compatíveis com os mesmos testes em que a gente testa a teoria da realidade geral. A gente já vai falar sobre isso, sobre teorias relativísticas é, com, com a mesma fenomenologia de monte mas antes disso vamos, vamos pensar num teste assim independente de teoria um teste bem conceitual que é o seguinte o que, que vai diferenciar uma modificação da gravidade com uma partícula nova a modificação da gravidade ela não exige ela ela, ela, ela é ao contrário ela basicamente exige que a única coisa que vai produzir um efeito gravitacional é a matéria que a gente conhece, a matéria detectável, visível, bários gás, etc. Tá? Essa que, é a, que seria a vantagem, né? É, prescindir de qualquer é, matéria nova. Então, basicamente, no conceito de modificação da gravidade, quem produz a gravidade é a matéria comum, apenas que numa forma diferente. Muito bem. E já a matéria escura ela diz que não, que eu tenho muito mais outro tipo de matéria. Do que a matéria comum, e além disso, essa outra matéria se comporta de um outro jeito diferente. A gente sabe como ele é: é não tem que ter as interações, é, é, tem que ser fria, etc. e tal, que a gente já falou. Vamos agora pegar, então, um laboratório para testar essas duas visões, que é um aglomerado de galáxias na verdade, dois aglomerados de galáxias que colidiram. Tá? Então, esse é o chamado aglomerado da Bala, é, foi o primeiro teste na linha do que eu vou discutir agora mas esses mesmos testes foram feitos agora com vários outros sistemas. Qual é a ideia? Esse, esse sistema, ele, eram dois aglomerados de galáxias que colidiram, tá certo? É, vamos ver o que acontece se a gente tiver um, um aglomerado feito só daquilo que a gente vê, ou seja, galáxias e gás. Então você tem um aglomerado, ele é feito de galáxias e gás, esse aglomerado colide, o que vai acontecer? O gás, ele vai. Ele tem interação, tem pressão e tudo, ele vai gerar uma onda de choque, se essa colisão é suficientemente rápida, e no caso foi. Então, o gás que está lá vai gerar uma onda de choque. Já as galáxias, elas basicamente vão se atravessar umas das outras, elas são bem, bem menores que a separação entre elas. Então, as galáxias vão separar. Tá? Então, depois de uma colisão, o que a gente espera que aconteça? Que. É... Depois da colisão, se ela, se o aglomerado um atravessou o outro, eu espero ver galáxias dos dois lados e o gás meio no meio formando essa estrutura de onda de choque. Ok. Vamos supor que essa teoria, quer dizer, é, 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 as lentes gravitacionais existem, né? Então essa teoria tem que prever, seja ela qual for, é né, uma teoria de gravitação modificada, tem que prever lente gravitacional. Ok. Onde vai estar o efeito de lente gravitacional? Bem, nós sabemos da matéria conhecida que tem muito mais gás do que é, massa em gás do que massa em estrelas. Tá? A gente sabe disso. Então, se tem mais massa em gás do que massa em estrelas, e o gás ficou lá no meio, onde eu espero ver o efeito de lente gravitacional? Eu espero ver no meio. É, uma, é, é quase uma consequência direta, é, conceitual, de que eu tenho só galáxias e só gás, e tem mais gás do que em galáxias, isso se mede com física conhecida, e o gás está lá no meio. Então, se não houver. É, é matéria escura, eu espero que o sinal de lente gravitacional esteja mais no meio, onde está o gás? Lá na, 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 nesse, nesse sistema. É, bom, aqui tem uma imagem do gás, só para vocês verem, raio-x, tá? E vocês veem que realmente essa estrutura é a estrutura de onda de choque. Então, assim, a, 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 o, o gás é uma prova de que esse sistema sofreu uma colisão, certo? Então, o gás está mais aqui no meio e as galáxias estão mais aqui. Tá? Essas curvinhas, é, eu acho que essas curvinhas é, em branco estão dizendo onde está a maior densidade das, das, galá das galáxias. Tá? Então, claramente, eu tenho um conjunto aqui de galáxias, um conjunto aqui de galáxias, e aqui eu tenho gás no meio. Então, novamente, se eu tiver, se eu, se eu não tiver matéria escura, onde eu espero ver mais sinal de lente gravitacional, mais distorção do espaço-tempo, onde está a matéria. Ok. E se eu tiver matéria escura? Bom, se você tiver matéria escura a coisa é um pouco diferente, porque você tem mesmo gás e galáxias, mas agora a maior parte da massa está no halo de matéria escura. Quando esse sistema colide, vai acontecer a mesma coisa com as galáxias, cada uma vai ficar no seu canto, vai acontecer a mesma coisa com o gás, vai ficar no meio e com a onda de choque, mas a maior parte da matéria que é matéria escura, como ela também não interage via colisões, ela vai passar. Então, onde que tem mais matéria de fato no modelo com matéria escura? Em volta das galáxias. Tá certo? Então, onde eu espero ter o sinal de lente gravitacional mais forte? Em volta das galáxias. Espero que tenha dado para pegar essa ideia. A ideia é que se tem apenas matéria escura, matéria bariônica e gás, e a maior parte da massa está em gás, numa explicação de teoria de gravidade modificada, o efeito de lente tem que estar em volta do gás. Na ideia de que existe um halo de matéria escura, que tem mais massa do que todo o resto, e o sistema colide, o sinal de lente gravitacional tem que estar em volta das galáxias. E essas curvas verdes são um sinal de lente gravitacional. Ele está em volta das galáxias, ele não está em volta do, do gás, tá? Claramente. Então, assim, existe um, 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 um... teria que ter alguma teoria de gravidade modificada que dissesse: olha, a gravidade do gás é diferente da gravidade das galáxias, é algo bem mais complicado, tem que começar a violar muitas ideias da, da realidade geral. É possível? Talvez seja. É, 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 é isso que tem algum apoio nos dados? Certamente não. Então, a interpretação mais simples de um modelo conceitual, mais ou menos geral, de, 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 de gravidade modificada é que ela está descartada por causa dessa observação é, desse aglomerado e de outros semelhantes, tá? por causa do sinal de gravitacional estar lá, nas galáxias, que é onde estaria o halo de matéria escura. Mas é inviável você explicar isso com gravidade modificada? Não, olha, você... Sempre na literatura, sempre na teoria, vai ter alguém tentando explicar os dados. Né? Então, assim, existem. Eu conheço pelo menos um artigo que tenta explicar isso, e ele é, ele precisa de ter é, é, matéria escura, só que é neutrinos. Então, ele resolve o problema com neutrinos. tá? Mas para resolver, para modelizar esse sistema, você precisa ter neutrinos de massa de 7 kV. E isso está é descartado pelos outros dados que a gente viu. Então, você precisa colocar um neutrino artificialmente massivo, artificialmente no sentido que descartado pelos dados para explicar isso. Então basicamente eu não conheço nenhuma explicação, digamos simples, é, com gravidade modificada para esse tipo de sistema. Tá? É, então assim nós vimos o problema da, da, do, de Monte que é, é, é a gravidade newtoniana modificada, ela, ela realmente não explica os dados. Tá? Além de, de ela ter limitações conceituais por não poder se aplicar em vários regimes. E é, agora eu vou falar de uma teoria específica que tenta implementar aspectos do MONDE e ela é relativística, que é a teoria Tensor Vector Scalar, TEVIS. É, hoje tinha que pensar alguma teoria com o MESSI, né? Tem um paper com o MESSI, mas enfim. É, então, aqui você tem... A, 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 agora, a gravitação, a ação da gravitação, ela passa a ter três elementos, tá? Um elemento é a ação de Einstein, que dá a gravitação normal, e você adiciona dois campos. Tá? Um campo escalar, que é esse campo Φ, e um campo vetorial, que é esse campo B. Tá? E não só você adiciona dois campos a mais, como você tem que ter uma, uma ação para cada campo. né Então, a, a ação da, da do campo escalar ela tem um termo cinético, normal, canônico, que você associa um campo escalar, mas ela tem que ter aqui um, um outro termo que é um termo tipo body de uma ação não linear. E na, na, na no termo da, da, do campo vetorial, você tem essa cara da ação. Então, assim, você tem que adicionar duas. Campos novos, um vetorial, um escalar, uma forma específica da ação, né? E aí você explicaria, tentaria explicar os dados com essa teoria. né? Existe o problema conceitual de partida. Que é assim: o que é mais simples do ponto de vista da física? Adicionar uma partícula só, se for possível, e, que ela, e bate com os dados, ou adicionar dois campos a mais para dizer que, ah, não, eu estou modificando a gravidade. Não, não vejo nenhuma vantagem do ponto de vista conceitual, teórico nenhuma, ao contrário, está tipo, fazendo cada vez mais hipóteses, né? É, mas enfim, a resposta novamente não depende do meu gosto, depende dos dados observacionais. E tem, muito, tem muita gente que levou muito a sério essa teoria, claro, muitos dados, muitos é, resultados, é, previsões teóricas, explorando vários aspectos. E um deles foi na radiação cósmica de fundo. Então, tem esse artigo aqui, que está aqui, né, é, é, que foi calcular é, qual seria o espectro da radiação cósmica de fundo na presença de, desse tipo de, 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 de modificação da gravidade. Tá? E o que sai assim de forma mais direta é essa linha tracejada aqui? Tá? Ok essa linha tracejada. É, o que a gente tem nos dados é totalmente compatível com essa linha contínua que é a, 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 o modelo lambda, perdão com essa linha tracejada daqui que é o modelo lambda CDM. E hoje eu mostrei os dados para você esse artigo aqui é de 2005 eu mostrei dados de 2018 onde a gente consegue medir a previsão teórica aqui, Bate perfeitinho, né? Então, a previsão teórica hoje é a curva do modelo da CDM e que é totalmente compatível com os dados de Planck, é essa curva tracejada, tá? A previsão do modelo era essa aqui, completamente off. Ah, será que tem um jeitinho de ajudar? Tá, bota uma constante cosmológica e bota o um neutrino massivo, que hoje em dia, provavelmente, os neutrinos que eles usaram na época estariam descartado. mas bota lá. Tá, até aqui a gente consegue ir bem, segundo pico, mas o resto está totalmente fora e hoje está descartado. Então, basicamente, esse resultado descarta a teoria de Teves observacionalmente. Eu vi que eu passei aqui dos meus 45 minutos, então vamos deixar para as perguntas, né? Fechar esse primeiro bloco é, e aí a gente depois parte para o próximo. Então, vou começar aqui com duas perguntas que já estão. É, aqui é a pergunta da Ana Carvalho. É, não entendi muito bem o motivo da matéria escura quente não formar estruturas ou flutuações em pequenas escalas. É a velocidade dela. Ela tem uma velocidade muito grande, então ela tem um livre caminho médio grande, ou seja, é, o tempo que você teria para o colapso, para formar estruturas, é o tempo que essa partícula já saiu da estrutura. Então, a gente pode calcular qual é esse livre caminho médio e ele é, é grande demais. É, então, é, é isso. Não dá tempo dela, dela formar estruturas, ela vai embora. Né? Ela, ela, digamos, foge do, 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 do pulso de potencial de forma muito fácil. Tá? Tem velocidade maior que a velocidade de escape, por exemplo. É, a agora a pergunta do Lucas Ribeiro se a matéria escura é fria isso não descartaria algumas teorias em que é, buraco é, matéria escura seria buraco primordial perfeita a pergunta e tem a, a, a ver exatamente com o, com o próximo bloco então o próximo bloco vai ser devido a, é, vai ser relacionado à matéria escura é, na forma de buraco negro primordial e, mas a resposta simples é buraco primordial é matéria escura fria tá? então não tem problema nesse sentido Pergunta do Marco Paula. Professor, seguindo esse procedimento, seria necessário analisar cada uma das teorias alternativas de gravitação existente para descartá-la, certo? É, é. Sim não. Não existe uma forma mais geral e rápida e prática de fazer isso? Pois é. É, é uma boa pergunta. Né? Quer dizer, toda vez que aparece uma teoria nova, eu vou ter que é, fazer de novo todas as contas? É, a resposta basicamente é sim. Né? É. Como eu falei, conceitualmente, por aquele é, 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 aglomerado da bala, você quase que descartaria qualquer gravidade modificada, conceitualmente. Mas você pode ter algum efeito de memória, então o sistema lá ele atravessou, mas como tem um potencial retardado, ele ainda vê o que tinha lá. Então sempre tem alguma forma de você dar uma volta ao argumento. Então, assim, você pode descartar qualquer teoria? Não, né? né? Aliás, nenhuma teoria a gente pode descartar a priori na física, né? Então, toda vez que aparecer uma teoria nova, a princípio sim, a gente tem que testar. Não, não, não tem uma forma totalmente geral de dizer que gravidade modificada está descartada. Agora, a pessoa que propuser essa teoria nova, a primeira, a primeira coisa é convencer a comunidade científica de que vale a pena testar essa teoria. Então, em geral, acontece isso: alguém propõe uma teoria essa pessoa ou esse grupo vai fazer testes mínimos que dizem, olha, essa teoria prevê coisas novas, interessantes, diferentes da outra, e aí vai chamar a atenção da comunidade científica e dizer, ah, tá, ela é interessante nesse aspecto, mas deixa eu testar esse outro. Então é assim que funciona. É por isso que existe muito trabalho, digamos, para os teóricos, é, para os experimentais, sem dúvida, né mas para os teóricos também, por causa dessa questão que você sempre pode propor um modelo, tem que testar, é, e em geral, você, as pessoas, aí entra a sociologia, né? a pessoa vai testar até que dá certo e vai publicar logo esse paper na parte que dá certo, antes que a pessoa mesmo consiga provar que está errado. E aí alguém, outra pessoa vai lá, vai testar e vai mostrar que está errado. Então assim, a grande maioria das, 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 das teorias são é, é, toda teoria tem que ser é, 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 falsificável, né? É, falseável, perdão. Toda a teoria tem que ser falseável, tem que ser passivo de teste. Você nunca pode dizer qual a teoria é correta. Você pode só descartar uma teoria ou, ou um modelo baseado nessa teoria. E, e é isso que é feito. Então, o tempo todo são propostas, teorias novas e, e testadas. Eu não vejo uma outra alternativa a isso. É, mais alguma outra pergunta? Tem mais uma do Marcos Paula. De todas aquelas teorias mostradas em um dos slides, não existiria uma mais promissora? Olha, que eu, que eu conheço. não. É, quer dizer, a, a mais promissora que eu conheço, que tinha aparecido até agora, era a Tevis. Né? E ela também não funciona. Será que apareceu outra mais promissora do que Tevisa? Eu não conheço, mas assim não é o meu campo de atuação. Ao contrário, se alguém conhecer uma teoria que está muito boa, me avisa que eu certamente vou me debruçar sobre ela, mas eu, eu, que eu esteja ciente, não. Mais alguma pergunta? Deixa eu aproveitar para fazer um comentário, agora que a gente tem mais 100 pessoas online é o seguinte, a gente tinha tido essa ideia de fazer uma fotografia, né? Aliás, eu esqueci de falar isso no início da sessão de perguntas, mas é, tá bom. A ideia é a seguinte, a gente vai é, hoje, vai tentar fazer essa primeira tentativa de fazer uma foto grupal. Como então, é que a gente vai fazer isso? A gente vai é, abrir a, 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 o não só o microfone, mas vai abrir o vídeo de todo mundo que quiser, no último bloco de perguntas, tá? Então, quando for 15 para as é, 15 para as 4, para as 3 e 15, ou seja, às 3 15 é, 15 para, 15 para as 3h30, ou seja, às 3h15. Né? Quando forem 15h15, 15, a gente, que vai ser o, o, o bloco final de perguntas, a gente vai. É, a gente não, porque eu não sei fazer isso, mas o, o Matheus e, e, e vai, vai, vai liberar para vocês é, o vídeo, tá? Então, a partir das 3h15, o vídeo vai ser liberado. E esse vídeo vai ser liberado para qualquer um que queira fazer perguntas. E mesmo que não queira fazer perguntas. Para tirar a nossa foto do grupo. Então a ideia é essa, quer dizer, entre é... três Então, Martins, salve, boa tarde a todos aí, galera que chegou, porque agora a sala está bem mais cheia, né? 103, então, falar para quem não ouviu no início. É isso mesmo, só que como a gente tem um limite, eu acho que são 29 ou 49 pelo sistema aqui do, do Zoom, se vocês puderem avisar no chat né, quem vai pilhar e quem pode, obviamente, pelo momento aí, botar a, a câmera, avisar ali que eu já seleciono as pessoas. E não preciso botar para a pessoa é, se não quiser, se não puder, se não tiver com a câmera aí. É isso. Maravilha. Obrigado pelo uma esclarecimento. Uma Só então, uma outra observação, professor, é que cada um que tem que abrir seu vídeo, tá? Na hora que o, o De Luca falar, é, cada um abre seu vídeo. A gente não tem como abrir o vídeo das pessoas, não, tá? Perfeito. Então fiquem tranquilos, que ninguém vai de repente começar a gravar a imagem de vocês. E a ideia é essa, então, às 3 e 15, Antes das três e quinze, por favor, todo mundo que quiser, digamos, participar dessa foto grupal, escreva lá no chat, porque aí o Matheus vai anotar quem são os interessados, os que podem, enfim, quem vai aparecer nessa foto. Então, vai escrevendo lá. Então, a partir das três e quinze, ele vai liberar o vídeo dessas pessoas, mas quem quer aparecer ainda tem que, que clicar lá para o vídeo é, ser efetivado. Então, vai, vai Isso, ser. Isso ligado... agora eu vou só me permitir, né, porque eu tenho que transformar a pessoa de Atendi para panelista, que é o palestrante, aí vou botar ele rapidinho e cada um vai autorizar a entrada de vídeo, não é nada no susto, não. Perfeito. E aí, assim, essas pessoas, é, se passarem de, de, de 29, espero que passem, aí a gente vai ter tipo aquela tela cheia de, de, de telinhas, né? E a gente vai passar em cada uma dessas telinhas e vai tirar as fotos das telinhas que tiver e vai ficar a nossa lembrança dos participantes aí que puderam colocar o vídeo, tá certo? Então, às 3h15 a gente manda esse lembrete, mas. Vocês ficam, é, é, ficam notificados aí. E a gente, se não der para fazer todo mundo hoje, a gente volta a fazer esse procedimento nas próximas aulas, de forma a poder pegar na janelinha todo mundo que quis ser captado. E aí fica a nossa foto grupal. Tá certo? Bom, mais alguma pergunta desse primeiro bloco ou da, das aulas anteriores? Muito bem. Então agora a gente vai passar. A fazer pelo menos uma primeira passada nessa pergunta que vários de vocês fizeram, que é a questão dos buracos negros primordiais. Onde é que eles se encaixam nessa história toda? Tá certo? e Então a gente vai passar aqui. Ah, mas antes disso, esqueci. É, o lema de todo o departamento de astrofísica, porque é a coisa mais natural, claro, das pessoas que, que estão iniciando nesse campo se perguntar se a gente deve modificar a gravidade. O que às vezes é engraçado é que, dado esse grande arcabouço de conhecimento que a gente é, captou nos últimos 40 anos sobre a matéria escura, fica bastante claro que é, o, o, a maior parte da evidência aponta para ela ser uma partícula e não uma modificação da gravidade. Isso significa que a gente deve proibir ou deixar de, de testar modificações da gravidade? Absolutamente de forma alguma. Né? A ciência não, não permite esse tipo de coisa. Não, não deve e não acontece. Então, assim, qualquer um que quiser se debruçar sobre a gravidade modificada, está mais do que é bem-vindo ou bem-vinda. Mas a, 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 o que esse cartãozinho está mostrando é que às vezes todo mundo aparece achando que está com a ideia brilhante, né? Ah, e se a gente modificasse a gravidade? Então o lema deles é, é, é: o lema, sim, todo mundo já pensou a ideia. Ah, talvez não tenha matéria escura, a gravidade só funciona em diferente, em escala diferente. É, parece bom, mas na verdade não, não, não ajusta os dados. É, eu acho engraçadinho, eu, eu, eu compartilho em parte esse, esse, esse lema, né? mas, é, insisto, é importante que se debrucem sobre todos os problemas. Mas é que às vezes aparece um engraçadinho achando que está redescobrindo a roda com essa ideia. Né? Muito bem. É, então, assim, o que que a gente, é, é, resumo do que a gente viu até agora sobre modificação da gravidade: elas não têm sido muito bem sucedidas para explicar os dados observacionais associados à matéria escura. Tá? Não quer dizer que está descartada qualquer teoria, como perguntaram há pouco. Existem outras possibilidades, além de modificar a, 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 a teoria da gravitação, existem várias outras. Né? Uma delas, por exemplo, é tentar unificar com a energia escura. É uma coisa muito natural. Né? A energia escura você não sabe o que é, a matéria escura você não sabe o que é, pelo menos você vai ter uma coisa só que você não sabe o que é, e teriam, teriam vários mecanismos para tentar fazer isso. Eu me debrucei muito sobre essa questão no início da minha carreira, assim, depois de terminar o doutorado. Eu propus um modelo, exatamente, que unificava energia escura e matéria escura. Parecia funcionar bem com os dados. E depois a gente conseguiu descartar os modelos, os modelos mais simples, mais naturais, que, que implementam essa unificação. A gente conseguiu descartar observacionalmente. Então eu, eu me converti. Né? Quer dizer, a gente fez exatamente o que deve se fazer, né? Pega um modelo, testa e se ele não é compatível, joga ele fora. Eu joguei fora. É, mas tem outras tentativas também de unificar, é, é, diferente dessas que eu tinha trabalhado na época, de tentar unificar a matéria de energia escura. Existe uma, por exemplo, com dois campos, é, mas aí vem sempre aquela questão, né? tá, tá bom, eu tenho dois campos e esses dois campos em algum momento é matéria escura, outro energia escura, mas se você tem dois campos, você já não está botando duas coisas a mais? É, será que isso não vai corretar um monte de outros problemas se eu tiver um campo que é energia escura e outro que é matéria escura? Né? Então a Aravalha de Ockham serve como um guia, ela sempre serviu na física como um guia, Buscar a explicação mais simples. Né? Se você tem que adicionar muito o epiciclo, talvez você está olhando o problema de uma forma errada. Né? E, assim, uma outra alternativa que, que existe, sem dúvida, é dizer: não, não é nem a realidade geral, nem a física de partículas que eu tenho que mudar. Eu tenho que fazer uma mudança mais radical, Tem tenho que mudar a própria física fundamental de uma outra forma. Né? Seria muito bacana isso, seria uma mudança radical e, e acho que todo mundo ficaria muito animado com essa ideia. Mas até agora não apareceu nenhuma que seja assim, que esteja no mesmo status do resto. Né? É, existem, como, como eu falei, ideias de ter a gravitação como fenômeno emergente, é, mas enfim, nada é ainda muito estabelecido. E, e se, se for uma partícula adicional? É, mas ela só tem interação gravitacional. Tá? É, existe, de fato, uma partícula, ela é fundamental, mas ela só interage com a gravidade. Isso é possível? É possível. Nada descarta isso pelos dados. É, se for uma partícula fria, etc. E tal. seria muito triste, seria muito triste que seria uma partícula muito difícil de testar. Né? Primeiro que a gente, claro, gostaria de ter algum modelo de física fundamental para explicar essa partícula, mas não conheço um modelo que faça isso. Mas vamos supor que ela exista e algum modelo eventualmente vai ter que explicar. Como é que eu vou testar isso observacionalmente? É muito difícil, mas existem tentativas de fazer isso tentativas de propor experimentos que, que, que seriam sensíveis a uma matéria que tivesse apenas interação gravitacional. Então, a princípio, toda a física é passível de teste experimental e é, discutem-se testes para esse tipo de partícula. E se a matéria escura for um buraco negro primordial? Quer dizer, ela não é uma partícula fundamental, ela é um objeto macroscópico, tá? que vai ter massa não na escala das massas das partículas, mas na escala de massas macroscópicas, que tem um horizonte, então não vai, não vai emitir luz, não vai ter interação eletromagnética, ela se comporta como matéria escura fria. E se for buraco nil primordial? O que acontece? Então vamos olhar para essa pergunta agora. É, então vamos olhar para essa pergunta, que ela não vale só para é, é, buracos negros primordiais, na verdade vale para objetos compactos. Porque a, a forma mais, as formas de testar essa hipótese estão mais no campo da astrofísica, que não vai ser sensível à existência ou não de um horizonte de eventos. Melhor, a gente vai conseguir fazer testes que testam buracos primordiais e também outro tipo de, de, de possível candidato à matéria escura. E a forma mais. Todas as formas de testar isso, a maior parte das formas de testar esses modelos, é, vem do lado astrofísico e cosmológico, e a forma mais direta, mais simples, talvez. É usando o efeito de lente gravitacional. Então a gente vai começar falando disso, a gente vai começar falando o que é o efeito de lente gravitacional, como é que ele é produzido, o que, é que se mede, e depois a gente vai ver os limites que saem para a matéria escura na forma de objetos compactos, inclusive buracos primordiais, que saem dessas observações de lente gravitacional. E aí, por fim, a gente vai falar um pouquinho mais de buracos primordiais, como é que eles são gerados, o intervalo de massas e tudo mais. Tá certo? É, bom então assim historicamente é, é, também lá para a década de 80, 90, quando não tinha essa, essa esse conjunto tão grande de dados sobre a matéria escura que a gente vem falando nos, nos, nos dois dias e meio que nas duas aulas e meia que você passaram então historicamente o pessoal pensou bom e se não for matéria escura se for objeto normal digamos uma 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 na marrom que é uma uma estrela que não, que não não teve toda a vida de uma estrela Tá? É uma espécie de super Júpiter. E se fossem planetas, e se fossem é, algum outro objeto? Né? Qualquer objeto desses é, seriam objetos massivos que estão no halo da nossa galáxia, porque a gente precisa de um halo de matéria escura, até para explicar a dinâmica, a estabilidade do disco de uma galáxia. Né? Então a ideia é que bom, vai ter um halo de matéria escura, quer dizer, se não... vai ter um halo de matéria que a gente não vê. Pode ser matéria escura na forma de partículas, pode ser na forma de objetos que são feitos de átomos e que a gente não vê, mas a gente precisa desse potencial gravitacional desse halo no contexto da realidade geral, tá? Então o pessoal vem com esse nome engraçadinho machos, né? Massive Compact Halo Objects é, assim como o pessoal é, é, tinha inventado um nome engraçadinho, WIMP, né? Weakly, Interact, Weakly Interacting Massive Particle, mas WIMP é fracote, né? e macho é um cara macho. Então, é brincadeiras que se faziam na comunidade científica na época. Hoje eu acho que ninguém botaria esses nomes, não, porque não, não estaria bem no momento atual. Mas, historicamente, chamou-se de macho a é esse tipo de matéria. Então, novamente, esse tipo de matéria. Pode ser na marrom, pode ser estranho de nêutrons, pode ser buraco negro, planeta. Não importa a constituição, se é bariônico ou não bariônico. Na época, como eu falei, não tinha tantas essas limitações da, sobre a natureza da matéria escura. Mas a ideia é essa: tem um objeto massivo, tá, de massa, tipicamente massa estelar, e que eu vou tentar testar o impacto disso, por exemplo, com lentes gravitacionais. É, e, e aí surgiu, então, vários experimentos, um deles chamava macho, justamente, para tentar ver qual é o efeito de lente gravitacional. Tá? Hoje em dia, a, a visão é um pouco diferente. A, a visão é, bom, olha só, é, tá, tá muito difícil fugir. É, de, não pode ser uma marrom porque ela seria matéria bariônica matéria bariônica muda nucleossíntese, estrela de nêutrons idem, é, buraco negro formado na evolução estelar também, isso é um problema, planeta, enfim. Hoje em dia a ideia é olha, se tem um objeto assim, um objeto bem massivo, e que vai gerar o efeito de, micro, de, de, de lente gravitacional e vai explicar a dinâmica da matéria escura, ele deveria ter uma origem primordial. Tá? Então hoje pensando nesses eventos de lentes pra, como teste de matéria escura, em geral pensa-se em buracos negros primordiais. Tá? Ele também é útil para outras coisas, inclusive descobrir planetas, como a gente vai ver. Né? Mas do lado da matéria escura, o candidato que se pensa hoje não é tanto assim objeto bariônico e tal, mas buracos negros primordiais. E como a gente vai ver, isso abre uma janela muito grande de possíveis massas desses objetos. É, e essa janela de massas acaba acarretando uma janela de escala de tempo, de direções no céu para procurar. Então, passar do paradigma, digamos, de macho, é, como objeto compacto de massa estelar para buracos negros primordiais, que podem ter um, um regime muito mais amplo de massa, também abre é, uma amplitude de testes que podem ser feitos observacionalmente. A gente vai falar um pouco sobre isso daqui a pouquinho. tá? É, bom. Como a gente falou, a forma mais direta de testar esse tipo de matéria escura é lente gravitacional. Eu quero in, in, in apresentar, introduzir para vocês o, o, alguns conceitos de lente gravitacional, até porque eles vão aparecer ao longo das próximas aulas. É, como a gente vem falando desde o início do curso, é, lente gravitacional é a forma mais direta de sondar a matéria escura e é, é, é uma das formas que a gente consegue medir a quantidade, a distribuição da matéria escura. Então, lente vai, vai aparecer em vários momentos. E o microlensing é a forma mais simples de lenteamento gravitacional que a gente pode ter. Dá para fazer as contas com soluções analíticas e tudo. Então um bom começo para apresentar a vocês, <coughs> perdão, aqueles que nunca viram, alguns conceitos de lente gravitacional. Perdão. É, então vamos apresentar esses conceitos. A gente vai ver algumas expressões bem simples. É, algumas soluções bem simples de lente gravitacional, e isso vai permitir a gente entender esse conceito de microlenteamento. Então a ideia é o seguinte: vamos, vamos pegar situações em que nós estamos aqui, nós somos observador, vamos pegar situações em que a lente é uma coisa mais ou menos condensada no espaço, ou seja uma galáxia, um aglomerado tá? ou uma estrela, um buraco negro, onde eu tenho realmente uma lente bem localizada. Isso pode ser generalizado para situações em que eu tenho uma estrutura em grande escala, então, tem massa tudo aqui ao longo da linha divisada, tá? Mas vamos focar no caso em que a lente é uma coisa localizada. Uh, S é a fonte de luz. Essa fonte de luz pode ser uma estrela distante, pode ser uma galáxia distante, pode ser um quasar, qualquer coisa que a gente vai observar é, via emissão de brilho, tá? Então nós temos o observador aqui, a lente e a fonte. É, o que aconteceria se não houvesse lente? A luz viria em linha reta e chegaria até a gente. Então, nós veríamos é, um ângulo entre a lente e a fonte, que seria o ângulo beta. tá? O que vai acontecer por causa da deflexão da luz? A luz ela vai vir num caminho, ela vai ser defletida e vai chegar a nós em uma outra direção. Ah, Martim, mas a, a deflexão é instantânea? Não, a deflexão, claro, é um processo contínuo, mas ela acontece essencialmente aqui. Então o que importa é. A luz, assintoticamente, está se propagando em linha reta aqui. Assintoticamente, chega para a gente em linha reta. E ela foi defletida no ângulo de deflexão que a, cham... a gente está denominando de alfa-tio. Tá? Então, alfa-tio é o ângulo de deflexão quanto a luz foi defletida entre as duas direções assintóticas. teta é o ângulo que a gente vai ver a luz como vindo. Então, na verdade, a luz foi emitida em S. Eu veria ela em beta. Mas o que eu vejo é a luz vindo da direção teta. Então, para mim, observador... A luz está vindo daqui, está vindo dessa posição. Então, S1 é uma imagem da fonte. Tá? É onde eu vou ver a fonte de fato com qualquer experimento, certo? E se eu tiver duas imagens que vai, vai poder acontecer, como a gente vai ver, vai acontecer. A outra imagem eu estou chamando aqui de S2. Então, S1 é uma imagem de S, S2 é uma possível segunda imagem de S. Tá? Se eu tenho uma segunda imagem, significa que tem uma segunda trajetória da luz que saiu de S passou por aqui e está vindo por aqui, tanto que eu vejo essa luz vindo dessa direção, tá? e isso vai acontecer. Então, isso é para colocar vocês a geometria do problema. Tá? Nós temos aqui um, nós, observadores, aqui onde está localizada a lente, a gente vai chamar isso de plano da lente, aqui onde está localizada a fonte, aqui é o plano da fonte, eu posso desenhar aqui uma galáxia, a luz dessa galáxia vai ser toda distorcida e vai chegar até a gente, e a imagem que eu vou ver está é, na direção beta. Tá? Então, beta é o que eu vejo se não há lente, e teta é o que eu vejo se há a lente. E o que eu quero fazer é obter uma equação que transfira um no outro. Imagina que eu tenho um, um, um conjunto de coordenadas beta, que é, digamos, o mundo real, o que eu vejo sem a lente. E aí eu interponho a lente no meio e eu vou ver o quê? O conjunto de coordenadas beta. Então, se eu sei o mapeamento do plano beta, que é onde está a lente, é as fontes de luz reais. Se eu sei um, um mapeamento entre o plano que tem as fontes de luz e o plano onde eu vejo as imagens, eu vou saber tudo o que acontece. Eu mapeou um círculo numa elipse, um círculo num arco, aumentou a área, tudo, todo esse mapeamento vai, vai, vai ter vai, vai as informações sobre o lenteamento gravitacional. Então, eu quero entender esse mapeamento entre um conjunto de, de coordenadas beta, que é o plano da fonte, é o que eu veria sem lente, e o conjunto de coordenadas beta, que é o plano das imagens, às vezes a gente chama de plano da lente, que é o que eu vejo, as imagens que eu vejo. Se eu entendo esse mapeamento, eu sei tudo do fenômeno de lente. Então, aqui, bom, eu não vou, não vou trabalhar as equações, né? mas lembrando que esses ângulos são muito pequenininhos, então o seno de x é x, tangente de x é x, nesse regime de ângulos bem pequenos, a gente está falando de ângulos que são segundo de arco nessa escala, então vocês podem se convencer que o que eu estou falando é verdade. É, então, você, pode, você tem essa relação entre o, o ângulo beta, o ângulo teta e o, o desvio, esse ângulo alfa chapéu que eu estou chamando aqui, que é o alfa tio. Tá? essa equação da lente é muito fácil deduzir ela nesse regime tá? é, o ângulo de deflexão a gente vai dividir tudo por DOS DOS é a distância do observador até a fonte tá? DLS é a distância do lente até a fonte e DOL é a distância do observador até a lente então essa é distância DL ou DOL DLS e aqui DS ou DOS são as distâncias entre observador, lente, observador, fonte e lente e fonte. Se eu divido tudo por DOS, eu vou, eu vou definir um certo ângulo aqui de deflexão reduzido e a equação da lente fica com uma cara ultra simples. Tá? Esse ângulo aqui de deflexão vai depender de qual é a matéria que está aqui, qual a quantidade de matéria, como ela é distribuída. Vai depender dessa distância aqui, xi, que se que no caso vai ser a, a, a distância beta, é teta. Né? Então o alfa vai ser uma função de beta. Que de, de teta, que depende da, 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 da matéria que está defletindo. É, essa relação, esse alfa que é muito fácil de obter. Ele foi previsto lá pelo Einstein em 1911, 12, depois com a teoria da idade geral, 1915, e foi medido em Sobral em 1919. Então, o ângulo de deflexão causado por uma lente pontual ou uma lente com simetria esférica fora dessa lente ela é dada por isso aqui, 4 GM sobre XI na direção XI, na direção radial. Tá? Então tem um raio de luz que ele vai passar, ele é defletido, ele é defletido na direção radial, tá? e a magnitude dessa deflexão ela é proporcional a 1 sobre a distância do raio de luz à lente, tá? 1 sobre XI. 4 GM, é a massa da lente, 1 sobre XI. É, o, o resultado da física newtoniana é um fator 2 aqui, tá? e esse fator foi descartado no eclipse de Sobral. Aqui é 4, que é a prisão da realidade geral. Então a gente pode ir lá e calcular, ó, esse que se é, é DOL vezes θ. A gente pode então escrever o ângulo de deflexão reduzido, que é o ângulo de deflexão sobre DOL, é, é, sobre DOS, perdão, como essa expressão aqui. Então agora eu sei quem é o alfa, eu sei quem é o, o ângulo de deflexão, eu posso escrever a equação da lente, tá? A equação da lente tem essa cara, um termo que é θ, um termo que é 1 sobre θ, e esse treco aqui todo eu, eu vou chamar de θ Einstein ao quadrado, teta é ao quadrado, tá? A gente já vai ver a importância dele. Então, essa aqui é a equação da lente, é uma coisa super simples. Se a gente quiser resolver θ de β, o que eu faço? Se eu quero ter o θ, eu vou multiplicar por θ, vou ter um termo quadrático, um termo linear, é uma equação de segundo grau. Né? Então, a solução é ultra simples. E essa aqui é esse θ Einstein que a gente definiu como raiz, como isso aqui é o quadrado. Então, o θ Einstein é a raiz quadrada desse, disso aqui. Né? Então, dada a massa, dadas as distâncias entre a lente, o observador e a fonte. Isso aqui fica amarrado quem é a terra e a solução depende da posição da fonte né, ou da posição da imagem. Vamos resolver essa equação segundo grau. A gente vai ver que ela tem duas soluções, né? Ela tem e sempre vai ter essas duas soluções porque isso aqui é positivo. Então ela tem duas soluções, são duas imagens. Dada uma fonte de luz na posição beta, ela vai ter duas imagens, ou seja, aqui da Terra a gente vai ver duas imagens. Teta 1 e teta 2, dados por isso aqui. E a escala característica que tem a ver com a separação das imagens é esse teta é aqui. Tá? Em particular, se o, teta, se o beta é igual a zero, eu vou ter teta é de um lado e teta e do outro. Mas, como o problema tem simetria axial, no caso em que beta é igual a zero, em vez de ter duas imagens, eu vou ter uma imagem que é um anelzinho de raio teta. Tá? Esse é o teta Einstein. É, a gente pode calcular a magnificação da imagem enquanto uma imagem na posição beta é magnificada para dar uma outra imagem na posição teta quanto variou a área e isso vai ser também quanto variou a quantidade de luz e aí é, esse, esse, essa magnificação ela vem da jacobiana da transformação de coordenadas de teta para beta. é isso que um elemento de volume infinite, um elemento de área infinitesimal vai ser mapeado tá? é assim que a área vai ser Variada infinitesimalmente, né? A jacobiana da transformação de coordenadas. E é muito fácil mostrar que essa jacobiana é θ sobre beta dbeta de teta, o que dá essa expressão aqui: 1 sobre 1 menos θ ao quadrado sobre o θ da imagem, tá certo? Ou se eu quiser em função de beta, vai dar isso aqui, onde esse u é beta sobre θ tá? Então eu tenho a expressão da magnificação como função das duas imagens ou como função da posição, tá? Se é, vocês veem que se a posição vai a zero, é, ou seja, se a fonte e a lente estão perfeitamente alinhadas um no outro, tal que θ é zero, então isso aqui vai para infinito, a magnificação vai divergir. A gente sabe que na natureza não existem essas divergências, então o que vai acontecer é que na realidade é, eu, eu tenho que considerar. Aqui eu considerei uma fonte infinitesimal, né? o mapeamento infinitesimal, a jacobiana da transformação. Mas se eu pego uma fonte finita, você vai ver que a magnificação não é infinita, tá? Então, essa é uma boa aproximação aqui, quando o tamanho da fonte é pequenininho, tá? Quando a fonte pode ser considerada pontual, essa é a magnificação. Na hora que elas se alinham, eu tenho que levar em conta efeitos de fonte infinita, tá? E se a fonte fosse realmente pontual? É, aí a, a, vai, vão, vão entrar também efeitos da ótica geométrica, da, é, perdão, efeitos da ótica ondulatória, tá? Então, a ótica ondulatória também vai matar esse infinito. Então, não se preocupe bem com ele. Mas essa é a ideia, que eu tenho uma magnificação... Eu tenho uma, uma lente, que pode ser uma estrela, no caso, uma fonte, que pode ser outra estrela. Quando elas chegarem é, perto, a magnificação vai ser muito grande. Né? Quanto menor for o beta, quando mais próximo do alinhamento, maior vai ser a magnificação. tá mas tem sempre duas imagens? E, e, e... É, tem sempre duas imagens. Mas por que a gente não vê isso cheio de duas imagens? Porque a separação entre elas é muito pequena e também porque a magnificação de uma das imagens. Quando esse beta é muito grande, o que, que vai acontecer? Quando o beta é muito grande, eu estou bem longe da imagem, acontece que isso aqui vai para é, um meio, né? Então fica um meio, mais ou menos um meio, ou seja, uma imagem vai ter magnificação zero, não vou ver, e a outra tem magnificação 1, um, vou ver com a magnificação um, vou ver com a magnificação que ela tem. Então muito longe da, do alinhamento, basicamente eu tenho uma, uma imagem que não Duas imagens muito próximas, sendo que uma das duas é, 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 é invisível. É, não, então, é, é, basicamente, eu vou ter uma, não vou ver esse efeito. Mas quando elas estão bem próximas do alinhamento, aí eu vou ter uma, uma magnificação, uma amplificação. E se eu calcular o módulo dessa magnificação, a soma das magnificações, ela é maior do que um. Tá? Então, na medida que o U vai ficando pequenininho, que os objetos vão ficando alinhados, eu tenho uma magnificação total das duas imagens que ela é grande. Então, embora eu não consiga separar essas duas imagens, que elas geralmente são muito grudadinhas, nenhum telescópio vai ver duas imagens, mas elas vão ficar magnificadas. E é esse efeito que busca ser medido quando a gente fala do efeito de lente gravitacional, de micro lenteamento gravitacional. Aqui é uma coisa interessante: que esse é um, um caderno de anotações do Einstein, tá? que está preservado lá no Museu de Jerusalém, e é, é a anotação original dele fazendo as contas e chegando aqui. Na magnificação, na soma das magnificações das duas imagens. Tá? Esse resultado aqui é o que está aqui. Então, é, isso aqui é um caderno de 2000, é, 1912, eu acho. Tá? Depois o Einstein foi publicar um artigo bem depois disso, em né, 1936, a pedido de uma pessoa que queria que ele publicasse, que ele achava que seria irrelevante. Ele fez todos os, todas as contas do, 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 do lenteamento, mas basicamente ele falava que isso aqui não, é, não tem chance nenhuma de você ver isso aqui. Tá? É, vamos ver se eu sublinho essa parte. Mas é, é tá, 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 tá. Bom, não. Está na outra parte do paper. Mas basicamente ele fala que a probabilidade de ter um alinhamento tão grande é muito pequena, é, as duas imagens eu não vou conseguir separar, a magnificação eu não vou conseguir ver, porque eu não sei se, a, o brilho original do sistema. Então, Einstein achava que ia ser impossível medir isso. Ele publicou o um artigo só porque uma pessoa ficou perturbando ele para publicar. Mas se naquela época era uma coisa muito improvável de duas estrelas estarem alinhadas, e como eu vou saber que elas fizeram alinhadas, hoje em dia, com a possibilidade de fazer imagens automatizadas de grandes áreas do céu, com a possibilidade de fazer análise computacional dessas imagens, isso se tornou uma coisa viável. Então, o que o pessoal é, propôs né, nesse projeto macho era buscar exatamente isso, buscar estrelas que se alinhassem muito próximas, que tivessem uma grande magnificação e que a gente pudesse medir esse efeito de lente gravitacional. É, a, a chave disso é primeiro poder monitorar um número enorme de estrelas, né? é, Mas a segunda chave é que no, na, a galáxia está em movimento, as estrelas estão em movimento, né? Então vai ter um momento que eu tenho um alinhamento e outro que não. Então eu vou ver uma variação do brilho no tempo. E essa variação no brilho que se, no tempo é que se busca observar. Então a gente tem aqui um exemplo, um, um diagrama, né, Onde essa aqui é a posição da lente no caso poderia ser uma estrela um buraco negro primordial uma o que foi essa aqui é a lente esse aqui é o teta Einstein associado a essa configuração da lente e da fonte né dada a massa dadas as distâncias eu tenho o teta Einstein e aqui eu estou imaginando que eu tenho uma estrelinha atrás que está em movimento relativo né? então estão se movendo o movimento angular a velocidade angular entre a lente e a fonte é esse w perp aqui lá no plano das lentes tá e aí se a gente calcular essa magnificação ela depende desse beta o beta é a distância da estrela até o centro da lente né então esse beta vai ser uma coisa que vai estar mudando com o tempo né? onde esse beta de t vai ser se o movimento é basicamente retiro uniforme esse beta de t vai ser proporcional a t eu tenho um beta mínimo e assim é super trivial encontrar qual é a expressão então da magnificação em função do tempo né é, e o que vai acontecer então é esse então é a gente pode aproximar esse beta por uma coisa constante no tempo. Várias configurações em que essa aproximação não é válida, dá para calcular, não tem problema nenhum. Aqui é só para ter uma ideia de como é que isso vai ser. Mas você pode levar em conta toda a complexidade que queira. Esse U de T, então, passa a ser uma função fun do tempo. Eu posso fazer um gráfico. Dependendo do beta mínimo, se o beta mínimo for pequenininho, eu vou ter uma unificação máxima bem grande. Se eu estiver bem perto aqui, essa curva vermelha vai ter uma unificação máxima grande. Essa curva é, é verde vai ter uma magnificação máxima menor, porque ela passa mais longe. Eu posso fazer, então, uma curva da magnificação em função do tempo é, é, para essas três trajetórias relativas da estrela em relação à lente. Né? E vai dar uma coisa mais ou menos assim. Então, aquela que passou muito perto tem uma magnificação máxima maior, as outras têm uma magnificação menor. Esse é o tipo de curva que você é, é, espera obter. Essas continhas são super triviais, vocês podem fazer. Aliás, eu, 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 eu sei que é possível a gente colocar o PDF das aulas. No sistema, então hoje eu vou ver direitinho como fazer isso, e aí eu vou colocar para vocês o PDF das três aulas, inclusive a de hoje, caso alguém queira revisar, fazer conta, olhar a referência, tá? Mas as continhas aqui são super simples, e como eu falei, assim, a grande é, é, novidade que foi possível na década de 90 e depois foi a, a, automatizar essa análise, coisa que era obviamente impensável na, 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 na época do Einstein. Automatizar o que? A busca de variação de brilho das estrelas. Ah, Martim, mas não tem estrela variável? Tem. Você vai achar estrelas variáveis. Mas esse tipo de curva aqui é só a microlensing que produz. Então, se você ficar monitorando uma região do céu, por exemplo, a Grande Nuvem de Magalhães, que é uma região que tem uma densidade grande de estrelas, tá? a luz entre nós e ela vai passar pelo halo da galáxia, então poderia ter muitas lentes no meio do caminho. Então, você vai ficar fazendo imagens dessa da Grande Nuvem de Magalhães e vai identificar se alguma estrela variou. E se variou, como é que ela variou no tempo? Para construir uma curva de luz. E está aí alguns exemplos de curva de luz, que tá exatamente na, na previsão do microlensing, né? É, e existem vários desses eventos, eventos de microlensing, né? Isso é alguma é, é, prova da matéria escura em buraco negro? Não, né? Pode, pode ser uma estrela normal, está fazendo esse, esse fenômeno. Então a gente vai falar um pouquinho como é que isso se conecta com hipótese de matéria escura. A princípio, a gente está vendo eventos de microlensing, e isso é compatível com existirem estrelas na galáxia que existem. Interessante que esse fenômeno também pode ser usado não só para medir uma estrela, mas para medir um planeta que pode estar orbitando essa estrela. E esse sistema vai fazer uma curva de luz que é diferente. Uma curva de luz que, no caso, um caso simples, é aqui um pico e tem uma, uma, um calombinho. E esse calombinho é a, a, a indicação de que existe um perturbador e a massa dele é muito menor do que a estrela, é um planeta. Tá? Existem curvas de luz muito mais complicadas que a gente, obviamente, não vai conversar sobre elas hoje mas é, esse é objeto então que dá para achar planetas extrasolares e tem mais de 140 planetas que já foram achados só usando essa técnica de microlensing. Isso é muito bacana, mas enfim, não nos interessa aqui para matéria escura. É, ok, agora vamos então supor que eu quero usar essa técnica que está funcionando, que é validada, que detectou eventos. Eu quero usar essa técnica para colocar limites na quantidade de matéria escura. Então o que, que eu vou supor? Eu vou supor que uma certa fração de toda a matéria escura está na forma de objetos que têm uma certa massa. Tá? Se essa fração for compatível com 1 um, pelos dados, então toda a matéria escura pode ser feita nesses objetos. Se essa fração for muito pequenininha, significa que ele não vai ser o principal candidato à matéria escura. Então a gente tem que supor alguma coisa: né? tem esse halo, a gente vai supor alguma coisa sobre como a matéria se distribui nesse halo. E existem medidas boas sobre como a matéria se distribui. Tá? É, a, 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 essas medidas podem vir de modelos numéricos da matéria escura, um perfil chamado NFW, mas também vem de medidas locais realizadas. Lembra que eu falei na aula anterior, no, não lembro se na primeira ou na segunda, que a gente tem um mapa das estrelas na da nossa galáxia feito pelo satélite Gaia, e essas estrelas têm movimentos próprios, a gente pode reconstituir com é a distribuição de massa, então a gente pode ter uma distribuição da matéria, sem saber o que, que ela é, mas que produz o um movimento de estrelas na galáxia. Então, a gente pode ter um modelo bem bom para a distribuição de matéria. Agora, vamos supor que toda essa matéria que não é estrela, que predomina lá, ela vai ter uma massa M. Então, o número desses objetos por unidade de volume vai ser a densidade deles por unidade de massa dividido pela massa deles. Né? Então, se eu tiver N objetos por unidade de volume com massa M, vão produzir uma distribuição Rho, e essa distribuição Rho eu sei, é, mais ou menos, é modelizar bastante bem. Então, com, essa, com isso, eu consigo prever qual é a taxa desses eventos de microlensing. Eles vão acontecer sabendo quantas estrelas tem lá na nuvem de Magalhães e tudo mais, vai dizer, olha, vão acontecer três é, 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 eventos de microlensing por ano se toda a matéria escura está na forma de, de objeto de massa M. Ah, legal. Será que eu vi três? Vi mais de três? Vi menos de três? Então, essa que é a ideia. Isso que sai do modelo. A taxa de eventos de microlensing prevista pelo modelo é comparada com a taxa de eventos de microlensing que são observados. A gente vai ver se são compatíveis ou não. Né? É... Esse, essa ideia ela é acessível a uma certa janela de massas. Se o fenômeno de micro é muito devagarinho, a gente não vai ver né, no projeto. O projeto fica é, comparando imagens ao longo do tempo. Mas se esse movimento demora 10 anos e eu comparei imagens durante um ano, não vou detectar. Né? É, se a é marificação muito pequena, não vou detectar. Então tem certas características que vão fazer que o evento seja detectável ou não. Se eu faço uma imagem a cada hora, e esse, esse cruzamento acontece em 10 minutos, eu também não vou ver a curva de luz de microles. Então, cada projeto vai ser sensível a uma janela de massa e tudo mais. Tá? Mas a ideia é essa, né? Eu tenho um modelo, dadas as, as características da observação, eu vou ter uma previsão de quantos eventos eu tenho, e aí eu posso comparar esse número e colocar limites então, sobre a fração de matéria escura. Tá? É, vou mostrar esses limites. É, não são todos de microlensing, tá? Aqui essa curva é, azul é de microlensing, essa aqui azul é de microlensing também, tá? É, mas, enfim, eu estou colocando aqui limites em objetos compactos, por exemplo, buracos negros primordiais, em função da massa deles, aqui no caso está em gramas, em função de, da, da, da massa do Sol, né? Então, se esses, esses buracos negros tivessem a massa solar, estaria mais ou menos por aqui, né? Um lugar por aqui. É, aqui são massas muito menores que a massa solar, 10 a menos 17, massas muito maiores, mil massas solares. Então, você vê que o, o intervalo de massa que o pessoal considera é muito grande. Né? E cada projeto vai sondar um pouco esse intervalo de forma diferente pela física. No caso, os de microlensing, é essa curvinha que eu estou mostrando aqui. Tá? É, então, Bom, eu vou focar um pouco mais é, no, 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 no microlensing e, é, principalmente, vamos supor agora que sejam realmente buracos negros primordiais, porque aí eu vou ter certos limites extras. Por exemplo, se um buraco negro de massa muito pequena, ele evapora né, é, pela evaporação de Hawking. Então, ele vai, por um lado, emitir partículas energéticas e, por outro lado, ele vai sumir. Então, buracos negros de massa muito pequena estão, é descartados porque eles teriam evaporado na idade do universo... E porque a gente veria os produtos dessa evaporação. Então, aqui o que está sendo mostrado é a fração da matéria escura que está na forma de buraco negro, dividido pela fração da matéria escura total, pela quantidade total de matéria escura. Né? Então, se eu quero explicar toda a matéria escura como buraco negro primordial, essa fração tem que ser 1, um, que é esse eixo aqui. Tá? Então, qualquer coisa, qualquer limite que exclua alguma coisa abaixo do eixo, está dizendo que a matéria escura não pode ser toda na forma de buraco negro primordial. Então, basicamente, o buraco neutromordial de massa muito baixa está é, eliminado pela evaporação. É, buracos negros de massa muito grande, eles teriam um impacto grande na formação de estruturas, em particular lá na radiação códica de fundo, distorceria o espectro da radiação cósmica de fundo. Então, ele afetaria a radiação cósmica de fundo e está é descartado. Então, os dois extremos de massa muito alta e massa muito baixa. Aqui é massa muito maior que a massa do Sol e massa menor do que 10 a 16 massas solares, estaria descartado por essas duas observações. Então, o que o lente gravitacional vai fazer é tentar é, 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 é limitar a distribuição de possíveis massas usando microlentes dentro desse intervalo que sobra, dentro dessa janela. Tá? Os surveys que foram feitos usando dados aqui na nossa galáxia, que eu falei, esse projeto macho, também o projeto Eros também esse projeto aqui, que era planetas extrasolares, mas também estudou microlensing, eles conseguiram excluir uma janela bastante grande. dessa Ou seja, esses limites estão dizendo que no máximo aqui, 10 a menos 2 da fração da matéria escura pode ser na forma de buraco negro. Aqui, no máximo, sei lá, é 0,5 vezes 10 a menos 1. Então, todas essas curvas para baixo estão excluindo que toda a matéria escura esteja na forma de buraco negro de massa M. E uma forma de tentar fechar esse, essa janela que ficou é olhando como pano de fundo a galáxia de Andrômeda, fazendo observações bem mais rápido. Isso é, era uma, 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 foi um resultado obtido com um telescópio chamado HSC e o resultado era essa curva tracejada aqui que vocês estão vendo. Com a curva tracejada, o pessoal falou, caramba, então está tudo excluído. Aqui é um fenômeno de femtolensing, que eu vou falar depois, que é o lenteamento que, que, que produz é, é, interferência, então é o um lenteamento que depende do comprimento de onda. Então, um certo grupo dizia: ó, isso aqui está excluído por femtolensing, outro grupo, isso aqui está excluído pelo microlensing em Andrômeda, e outro grupo, isso aqui está excluído pelo microlensing em Nossa Galáxia. Estão excluídos os buracos negros primordiais como fonte de matéria escura. Quando o pessoal foi começar a ver em detalhes, viu que isso aqui era excluía exatamente aquele efeito da fonte finita da, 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 da magnificação. E para uma galáxia que está lá em Andrômeda e tudo mais, para uma estrela que está em Andrômeda, acabava que isso era muito relevante. Então, quando eu levo em conta que as estrelas têm um tamanho finito, tá? lá em Andrômeda, mas para o microlensing de um objeto que está no nosso halo de galáxias, quando eu levo em conta o efeito da ótica ondulatória, aquele regime, aquela exclusão que era essa exclusão tracejada, vira essa aqui contínua, tá? Abriu-se essa janela e até agora que eu sei ela não foi fechada, né? Uma janela de possíveis massas. Vocês veem que são massas bem pequenininhas, né? É 10 a menos 12 massas solares, tá? É, são massas 10 a 20. É na ordem de massa de asteroides, tá? são massas sublunares, que ainda estariam permitidas, tá? Por, por esses dados. É, depois outros estudos foram, é, considerando inclusive uma distribuição de estrelas mais realista, Acabou diminuindo ainda mais é, é, esse limite, então apareceu uma janela ma maior de possibilidades. É, e quando o pessoal foi olhar em detalhe essa, esse limite de femtolensing, que, é o limite, que é, era o efeito de, da, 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 de lente gravitacional em cima de espectro de gamma-ray burst, onde ficava relevante a interferência da luz produzida pelas duas imagens que passam em, em volta do buraco negro. É, eles também não levaram em conta a finitude do tamanho da fonte. E aí você, o, o, o efeito da interferência, ele requer uma coerência, né? tem que fazer a luz passar por dois buracos muito pequenininhos para ver a interferência, se o buraco for grande, você vai ter diferentes fotos interagindo de forma não coerente vai quebrar esse padrão de interferência. E é isso que acontece aqui, o padrão de interferência é gerado por um gamma ray burst, levando em conta que ele, ele tem uma área finita, ele é, destrói esse limite aqui do Femetolens. Então, essa janela também se abriu por completo. Então, sumiu essa janela. E o que a gente tem, numa visão um pouco mais atual, é essa janela toda aberta, de possíveis massas de buracos negros primordiais, né? aqui excluído pela evaporação, aqui excluído pela radiação cósmica de fundo. O é... é, que mais? É, na verdade, existem outras várias, várias exclusões desse lado aqui que não são de lentes, tá? que eu não vou entrar em detalhes. Essa aqui é a exclusão de lentes, certo? E interessante é que onde esse limite não é tão forte assim, é exatamente onde foi medida a massa da ordem de 30 massas solares, né? 10 massas solares, talvez até 100 massas solares, é onde foram medidos os eventos é, de ondas gravitacionais. Né? Então, o, o, esses eventos de ondas gravitacionais. Por objetos que são de dezenas de vezes a massa do Sol, motivou bastante atividade em buracos negros primordiais. É, por quê? Porque não é tão fácil de obter esses objetos tão massivos é, via evolução estelar normal. Está é, excluído que esses objetos sejam objetos que vêm como consequência da evolução estelar? Não está excluído. Mas é, se, se fossem buracos negros primordiais, é uma possível solução a essa questão. Então, é, houve uma espécie de, de, de aumento muito grande. No interesse para os buracos primordiais, também motivados para explicar esses eventos de ondas gravitacionais, e é justamente uma janela que foi pouco testada é, ainda por lente gravitacional, né? a gente, é, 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 onde a, a, o efeito de micro lente tem uma sensibilidade menor. Vejam que, assim, quando a gente vê um dado excluindo, né, um dado observacional, às vezes a pessoa fala: ah, esse dado exclui, pronto, acabou. Mas quando você vai nos detalhes, pode ter hipóteses lá meio fortes que é possível revisitar, excluir, como a gente viu nesses casos aqui, né? Então tinha uma hipótese errada que era a fonte infinitesimal. Ao fazer um cálculo mais detalhado, abriu essa janela. Ao fazer mais detalhado, abriu essa janela. Então também é importante revisitar os dados observacionais para ver quais são as premissas, quais são as hipóteses que estão por lá e se alguma coisa pode estar errada, né? é, O resumo da ópera é que assim a gente tem então janelas, uma janela bem aberta. De buracos negros de massa bem pequena, tem uma janela que vale a pena revisitar explorar. Aqui tem outra que também é um pouco mais liberal, vamos dizer assim. Então ainda é possível, né? E também no, no, no buraco negro de massa estupidamente grande, massa de um aglomerado de galáxias parece que também não tem muito dado excluindo. Mas aí não pode ser toda a matéria escura, porque estou falando de um, um buraco negro, tem a massa de um aglomerado de galáxias não vai explicar a, a, o movimento de rotação da nossa galáxia. Né? Eu precisava ter várias escalas aí. né? É, outra coisa é que assim, aqui está sendo suposto, suposto o tempo todo que o braco primordial tem uma massa só. Mas, mas se for uma função de massa, um contínuo de possíveis massas, dá para recalcular esses esses essas janelas e a situação não melhora, não. tá Ao contrário, meio que piora, porque esse, esses limites ficam meio que espalhados e aí você começa a eliminar outras massas. Então, considerar uma massa que não é um valor só, na verdade, não ajuda muito a situação, até piora. Tá? É, mas esse é o um regime que é muito acessível, com microlensing, é, com femtolensing, se for calculado direitinho o efeito da fonte finita. Mas é, é, uma, é, uma, é uma área ainda muito interessante para explorar. Embora vocês viram que um, um intervalo grande de massa está praticamente descartado que a matéria escura esteja na forma de buracos negros né? é, Ok, então tem tido uma, um interesse grande nessas duas janelas em particular, objeto de massa baixa e objetos de massa compatível àquela que explica as ondas gravitacionais. E tem um objeto em particular que chamou muito a atenção, que foi um objeto de massa, 80 vezes a massa solar. Esse sistema, é uma, uma galáxia, uma estrela com massa de 80 massas solares, perdão, um buraco negro com a massa de 80 massas solares é uma coisa totalmente inesperada. Ela está numa região que chama mass gap, no um intervalo de massa, você teria buracos negros até uma certa massa e a partir de uma certa massa, a partir de 100 massas solares... Que até não lembro se 30 massas solares, entre 30 e 100 massas solares, mais ou menos, uma janela que os números podem não ser exatamente esse, você espera que não teria buraco negro. Tá? Que uma estrela, na hora que ela colapsa, e ela tem uma massa muito grande, nesse gap, ela colapsa, ela explode e não deixa um, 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 um resíduo, não deixa um buraco negro primordial. Então, o fato de achar, é, a princípio, uma estrela, um buraco negro, que está nesse gap de massa que não deveria existir, está dizendo: olha, e se não veio lá da evolução estelar, poderia ser um buraco negro primordial. Então isso também estimulou é, mais estudos de buracos negros primordiais. Bom, é, voltando um pouquinho ao mecanismo, né, já que a gente está falando que a princípio tem uma janela de baixas massas, pelo menos que está viável, como é que se relaciona essa massa do buraco negro? Com algum fenômeno físico que teria produzido esse buraco negro. Né? Então vamos ver um pouquinho da produção, alguns cenários ultra simples de produção. Um deles é dizer o seguinte: quase todo modelo de formação de buraco negro, como o nome diz, é primordial. Então ele foi formado numa fase muito é, muito inicial do universo, onde existiam temperaturas e densidades muito altas. Em geral, eles vão ser formados na fase dominada pela radiação. Tá? Isso é uma coisa importante. Por quê? que mesmo que você forme uma fração muito pequena de buraco negro, tipo não é toda a matéria que vai virar um buraco negro, é uma fração muito ínfima, né? Mas lembra que é, a densidade ela diminui com um sobre o fator de escala a quarta potência. Então tudo no universo mundial, tudo que tem qualquer coisa que existe, inclusive matéria normal, está se comportando como matéria é, como radiação, porque a matéria normal ela é relativística. Então a gente já viu que ela se comporta como radiação. Então, qualquer matéria conhecida, universo primordial, se comporta como radiação, vai cair com A a menos 4. O buraco negro primordial, não, ele vai se comportar sempre como matéria. Então, ele pode ter, pode ser um buraco negro numa fração ínfima 10 a menos, é, sei lá, 10 a menos 50. Mas quando na inflação o universo se expandir por um fator L, elevado a 60, os buracos negros, como eles caem com A-3 três, a matéria normal com A-4, eles vão acabar tendo uma fração apreciável. Então, é uma coisa interessante: quer dizer, você criar buracos negros na fase dominada pela radiação, mesmo que sejam poucos, eles podem ser importantes na, é, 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 no universo hoje, porque o resto da matéria caiu, decaiu muito mais rápido nessa fase dominada pela radiação do que os buracos negros, que são sempre matéria escura é matéria não relativística, tá? A matéria faz é, é, sempre cair com a menos é, três. então por causa disso, é, uma do, do, dos, dos cenários prediletos para formar buraco negro seria durante a inflação, tá? Que a inflação ela expande muito, ela e aí o buraco negro mesmo sendo a inflação pequenininha acaba é, aparecendo nessa história. É, um dos mecanismos mais é, simples de formar buraco negro é dizer que, é, nas altas densidades, você vai ter é, um, você, tem, você tem uma coisa chamada horizonte, quer dizer, que é a, é a região que é causalmente conectada. É, você pode ser conectada pela luz, isso te dá um, um, um tamanho, chamado tamanho do horizonte, horizonte de partículas. É, e a ideia é dizer: olha, todo esse horizonte de partículas, de vez em quando, vai virar um buraco negro. Tá? E se isso acontece, você pode encontrar uma relação entre o tempo, desde o Big Bang, né? aquele tempo que a gente estava usando, e a massa. Então, se eu formo alguma coisa em 10 a menos 23 segundos, então a massa seria 10 a 15 gramas. Né? Se eu formar um objeto no tempo de Planck, ele vai ter a massa de Planck, que é 10 a menos 5 gramas. Tá? Se eu formar isso em um segundo, ele vai ter uma massa de 10 a 5 massas solares. Então, dependendo onde, em que momento da história do Universo esses objetos seriam formados, eles podem varrer uma faixa enorme de massas. É, desde 10 a menos 5 gramas, que é o tempo de Planck, mas aí, claro, que eles vão evaporar, até é, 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 10 a 5 vezes a massa do Sol, que seria a massa de um, de um buraco negro supermassivo no centro de uma galáxia. Né? E se for é, se formando em momentos diferentes da história do universo, isso vai dar um espectro um, um espectro de massas. Né? É, então, é, nessa ideia de que o buraco negro se formaria de pequenas heterogeneidades, é, de forma um pouquinho mais precisa, botando um parâmetro gama aqui, a massa dentro do horizonte de partículas vezes essa, esse parâmetro daria a massa do buraco negro. Tá, e a ideia, em alguns estudos teóricos, esse gama está entre 0,2 e 0,1. Por isso, se eu botar o tempo aqui da ordem de um segundo, a gente vai ter algo que é da ordem de 10 a 5, um pouco menos de 10 a 5 massas solares. Tá? É, tem várias outras formas de você gerar é, buracos negros em, em, em vários modelos de inflação. Se eu tenho um espectro azul, ou seja, se eu tenho mais flutuações em escalas pequenas, isso vai ajudar a formar é, buraco negro. Se eu tenho um espectro que, de repente, tem um pico num certo comando de onda ele vai formar buracos negros naquele, na, naquela escala tem várias formas várias de criar buraco negro é Quais são compatíveis com os dados? Aí tem um monte de estudos para tentar é, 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 limitar isso. Né? Será que alguma, como buraco negro é, é, é um tipo de perturbação chamada de isocurvatura? Será que isso pode atrapalhar a CMB ou não? Enfim, tem, tem um, um, um mar de estudos e eu recomendo algumas referências, por exemplo, essa aqui, para quem quiser dar uma olhada atualizada. É outros cenários que não são não passam pela inflação né? poderiam ter sido em outras etapas do universo uma queda abrupta de pressão na, na radiação cósmica de fundo é, é, na, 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 da QCD. Né? quando você tem radronização, de repente alguma região vai é, uma transição de fase a pressão vai a zero e você tem um colapso é, em vez de ser uma era de radiação tem modelos em que você tem uma era de poeira em que você forma buracos negros é, certo modelo de reaquecimento depois da transição Aqueles fenômenos que sobram de tensões de fase, como parede de domínio, cordas cósmicas e tudo, podem, a, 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 podem criar buracos negros primordiais. O fato de você não ter tido uma, uma aparição do universo do Big Bang, mas um bounce, um colapso, esse colapso do universo colapsando e depois expandindo, também pode criar buracos negros primordiais, cenários de mundo Brana, enfim. Realmente o zoológico de modelos que pode criar Bracos negros primordiais, ele é bastante grande, bastante diverso. Tá? É, então, só um resumo: uma coisa que é, tem um certo apelo é, de usar os candidatos como buraco negro primordial, é que eles hoje não requerem nenhuma física exótica, é a gravitação, o buraco negro, a gente sabe que buracos existem e tal. Então, assim, seria uma, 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 uma explicação que não depende de uma modificação da gravidade, é, nem uma da física de partículas. Mas isso não é bem verdade. Assim, hoje, né, no universo hoje, eu, e se eu tenho um buraco negro, eu não preciso de nada mais para explicar, se buracos negros estivessem compatíveis com os dados. Né? Mas como é que esses buracos negros foram gerados? Aí vai ter, vai ter que ser numa inflação, num certo modelo específico de inflação. Então, eu vou precisar de alguma física do, do, do universo primordial. Né? Mas, hoje em dia, eles são, não tem nada de exótico. Como eu falei, existem muitos mecanismos que poderiam criar esses buracos negros. Isso não é exatamente um problema. Tem muita atividade teórica, né? é, é, buscando formas de criar buracos negros, vendo as consequências observacionais desse tipo de buraco negro. É, tem muita, muitas ideias criativas. É um, é um, qualquer área que é nova acaba virando um zoológico de ideias, né? E como a gente viu, você tem um intervalo de massas muito grande. Tem gente estudando buracos negros primordiais sem massas solares, tem gente estudando buracos negros primordiais de 10 a menos 12 massas solares, realmente é uma coisa bem ampla. É, mas como vocês viram, aquele gráfico do microlensing é, tem uma janela ainda agora, em 2021. Né? É, em, em 2019, é, foi publicado o resultado que comeu um pedaço dessa janela. Então a gente pode estar com novos projetos observacionais, novas ideias. Pode ser que a gente venha a fechar essa janela e descarte é, o braco nuclear primordiais. É um, é um momento importante, interessante, que eles ainda não foram é, descartados. Talvez valha a pena estudar até para tentar descartar. Né? O fato é que assim confirmar o braco primordial, bom, seria fantástico. Né? Assim, detectar uma taxa de elementos compatível com o braco nuclear de primordial, detectou a matéria escura. Né? Então o impacto é absolutamente fantástico. Mas se eliminar também é interessante, porque você vai eliminar toda essa física que gerava esse braco nuclear primordial. Então qualquer resultado positivo ou negativo é bom. Né? A maioria dos limites vem realmente da astrofísica. Microlensing é um dos mais diretos, mas tem várias outras ideias, é, vários outros resultados. E como eu falei, tem espaço para muita ideia criativa aí, também para testar os modelos. E uma coisa que a gente vai falar lá para o final do curso é que eu falei objetos compactos, né? eu falei de buracos primordiais, também vale para anã marrom, de nêutrons, mas a gente olha hoje para o lado de buracos primordiais. Agora, esses limites, essa ideia, também pode testar outros modelos de matéria escura que não são tão compactos, que a matéria escura é mais difusa. Tá? E aí eu vou voltar a falar sobre isso é, mais no final de, do curso, quando a gente fizer uma sopa de outros modelos. Mas esse, esse, esses testes com microlensing vão além de matéria escura que está compacta. Gente, eu acho que a gente está num bom momento para fazer uma pausa, um bom momento para fazer perguntas e um bom momento lá para a gente fazer esse processo de abrir câmeras aí. né? Então, quem quiser aparecer. Eu vou até parar de compartilhar minha tela nesse momento, porque aí a gente pode ver aquelas janelinhas e tal, e, e enfim, é, eu só não estou conseguindo. Des... Tentar... Bom, eu não estou conseguindo sair da tela cheia. Então, eu Martim, deixar... vou pedir para a galera só, para não ficar muito ruído de fundo, aqui em casa mesmo está com uma obra perto, é, vou botar todo mundo aos poucos aí os que pediram já no chat, não precisa falar de novo, eu anotei aqui. E vou pedir para todo mundo botar o microfone desmutado. Depois, se alguém já tiver alguma pergunta, levanta a mãozinha ali ou escreve, que eu vou soltando individualmente para fazer a pergunta para o professor Martins. Maravilha. Então, já podem começar a perguntar. Quem quiser perguntar ao vivo pede a palavra. Quem quiser perguntar escrevendo, pode digitar. Mas a gente parte aí para a questão, para a sessão de perguntas. Daqui a pouco eu vou começar a ver vocês. A gente tenta tirar essa, essa primeira foto do grupal aí. Beleza. Então eu vou começar a transferência também da galera. Primeiro eu vou por ordem alfabética de quem já falou, tá? É... Depois eu venho quem falar no chat agora, mas quem já tinha falado antes não precisa repetir. Estou vendo agora o Patrick e a Juliana falando. Eu vou botar todo mundo aqui, vou começar pelos que já tinham falado. Mar Maravilha. Enquanto isso, eu vou falando das perguntas que apareçam aqui, é, para falar ao vivo ou escrito. Aqui é a pergunta do João Brito. Há algum viés que sugere que a manifestação da natureza quântica e da gravitação pode resolver o problema da matéria escura? É... Não, quer dizer. É... Uma coisa Carlos que... Pereira já pode liberar o Abicam, perdão. Tá. Uma coisa que seria, sei lá, natural era, de repente, imaginar que é, algum processo quântico vai gerar partículas que tenha a escala de massa associada à gravitação quântica, que seria a escala de massa de Planck, esses 10 a menos 5 gramas. A gente podia imaginar, olha, imagina algum processo quântico que gerou essas partículas de massa 10 a menos 5 gramas. Se tiver algum fenômeno quântico também que, que evitar que essas partículas evaporem, né? Porque se elas, é, essas partículas forem um buraco negro e tiverem 10 a menos cinco gramas, elas vão evaporar, né? Mas se tiver algum mecanismo de gravitação quântica que vai é, também evitar que elas evaporem, então seria tipo um candidato, digamos, no mínimo interessante, que te dá uma ordem de grandeza do que você procura. Olha, tá aqui é, supondo que a gravitação quântica ela é relevante na escala de Planck. Por que, que sai isso? Porque é a combinação de H cortado com G com C que te dá uma massa. Né? Então, a combinação das condições fundamentais, essa seria a escala que a gente acredita que a, a, a gravitação quântica seria importante. Então, é um pensamento. Imagina que é, naturalmente a gravitação quântica vai gerar partículas na escala da massa de Planck é, e que as partículas sejam estáveis, estáveis também, para o fenômeno de gravitação quântica evitando a evaporação. Legal, bacana. Até aí tudo bem. É, o que seria interessante é saber quantas dessas partículas. Por que, que hoje tem essa quantidade de partículas com essa massa, 10 a menos 5, que é mais ou menos cinco vezes maior que a, a quantidade das outras partículas, né? Então, assim, é, faltaria só, por um lado, algum mecanismo que te diga não só a escala de massa, mas a abundância desses sistemas. Aí seria legal. Eu não conheço nenhum que com gravitação quântica eu consiga fazer isso. né é, eu... Então, essa é uma questão. A segunda é, bom, pensar como é que eu faria para detectar essa partícula, né? É, tá, é só procurar com partículas de massa 10 a menos 5, é uma massa bem pequena, mas ela é macroscópica, né, talvez, tem algumas ideias aí é, é, tentando é, é, fazer essa medida, e é, então, é um pouco isso, quer dizer, é, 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 teria algum fenômeno de gravitação quântica que diria que essa partícula de 10 a menos 5 gramas, por exemplo, ela... ela é, o fato dela ter essa natureza de gravitação quântica vai mudar a interação dela com o detetor? Tem alguma coisa na detecção que eu possa sondar essa natureza quântica? Essa é uma outra pergunta que aparece. Né? Então, a resposta é essa. Seria muito interessante que alguma teoria de gravitação quântica previsse essa partícula, previsse quantas delas eu tenho, como ela interage. Que eu saiba, isso não não, não foi feito ainda. Quer dizer, não é não uma previsão, mas é, justamente depende de vocês aí. É... Tem que bolar um modelo de gravitação quântica que, de repente, explica a matéria escura. Seria o melhor dos mundos, né? O um modelo de gravitação quântica que, primeiro, consiga quantizar a gravitação e, segundo, ainda te dê de graça a, a uma partícula de matéria escura, é tudo o que a gente quer. A gente gosta na física isso, né? Um, uma solução de um problema que te resolve um outro problema. É, é, essas são teorias físicas bonitas. Você tentou quantizar a gravidade conseguiu, ainda te deu de graça uma partícula é, que é a matéria escura? Fantástico. Então, pode ser que esteja aí a solução. Mas eu nunca vi nenhuma solução que já tenha saído daí. Né? Lembrando o pessoal que está sendo autorizado, como a Ingrid, João Brito, a e Silva, que vocês têm que abrir o, o, a, a câmera também se vocês querem aparecer. Né? O que vocês têm a Luca, que vocês têm agora é a autorização para aparecer. Maria, Matheus Renó, certo? Muito bem, mais perguntas? Então, só para lembrar, tem bastante gente que está sendo autorizada agora, é, mas não, não esqueçam de abrir o, a câmera para vocês aparecerem. A gente já vai, vai poder fazer uma foto de grupo bem legal aí. Eu já estou aqui, está quase no fim da lista, depois eu vou botar os palavras por último, dois minutinhos aqui e já vai estar tá pronto. Aí o Martim, ah. você tira aí, Martinho, o print na sua janela, que a minha está repartida, é tranquilo tá. tirar para você daí. Como é que fica? tranquilo, tranquilo. Eu posso tirar já aqui. Já vão tá ter aqui, todos, porque... mas dois minutinhos já tem todo ah. mundo que pediu. É, vou tirar alguns mais Lucas Ribeiro levantou a mão. É uma pergunta, Lucas. Pode falar. É, professor, só gostaria de saber qual que seria o nome dessa desse campo teórico que considera a matéria escura como um buraco negro primordial. Eu gostaria de pesquisar no, nos arquivos aí, mas eu não sei qual é o nome desse campo de pesquisa. É, o nome é esse mesmo. É buraco negro primordial, primordial black holes. Com essa palavra-chave você vai achar a literatura que você está buscando. É, não tem assim um nome específico, mas Primordial Black Holes é, é a palavra-chave. Você vai ver bastante atividade lá. E se você quiser algumas referências, eu recomendo aquelas referências que são de revisão. Né? É, tem uma referência do Carr, é, deixa, deixa eu digitar aqui no chat, é, eu acho que escreve assim, C-A-R-R. -R. É, é um autor que desde a década de 70 vem trabalhando em bracos primordiais, inclusive lá com Hawking. E até hoje publica nessa área, tem um artigo de revisão bem legal. É, depois vocês podem também me mandar e-mail e eu passo referências para vocês. Como eu falei, a, a ideia é, é: eu vou postar, busquem hoje mais para o final do dia, mas eu vou postar esses slides. Então lá vocês vão ver as referências que eu cito nos slides, vocês vão poder pegar o número de archive e pegar lá a referência. Bom, vou aproveitar para tirar algumas fotinhas aqui de quem já está aparecendo, depois eu, eu vou tirando mais também. Então. É, mais alguma pergunta? É, Eu acho que alguém perguntou como eu sei quando foi autorizado. Eu acho que aí você no, no lado esquerdo do zoom, você tem aparece um, um símbolozinho do microfone e um símbolozinho do vídeo. Né? Quando, quando você for autorizado, você vai ver esse símbolo do vídeo você vai poder clicar no vídeo para autorizar. Isso que a própria é, Rafaela é. falou, né? Parece que como reiniciou a reunião, é isso mesmo, vocês estão sendo transferidos para palestrantes. Aí reinicia rapidinho, é isso mesmo, o sistema é esse, vai automático. Depois eu vou tirar vocês de palestrantes, na verdade não vou precisar tirar porque daqui a pouquinho vai encerrar a reunião, só falta botar três, quatro pessoas. Então todo mundo só ir liberando quem pede o convite aí, libera a webcam. o webcam, para o Martim fazer lá o, o print. Maravilha. Então, quando você acabar de liberar todo mundo que pediu, você me avisa que eu já vou tirando mais fotos aí. Mas nesse momento eu já tenho uma, uma primeira telinha cheia de pessoas de verdade aparecendo. E eu tenho uma segunda telinha que aparecem só os nomes aí. Ah, eu vou avisar assim, todo mundo sorria e falar: vou tirar a primeira foto, que aí todo mundo pode fazer um sorriso lá. Então, eu vou tirar uma foto agora. Hein? Pronto, tirei uma. Matheus, quando você acabar de liberar, o pessoal... Agora, aqui, eu acabei, que... de liberar. acabei de liberei liberar. Liberei até a minha aqui. Tem alguém que ficou faltando? Acabei. Aí escreve no chat, por favor. Tá, se faltou alguém, avisa. Eu posso falar quem ainda não vejo a imagem, mas que eu sei que está autorizado, que é a Thaís Guerini e, o... e o Richard Albuquerque. São as duas pessoas que eu não vejo ainda. Só o resto acho que eu já vejo todo mundo. A Flávia não está aparecendo aí, mas não tem problema. Se você quiser, a Flávia está convidada também. Agora aqui, Juliana está falando que ainda não foi. Juliana botando agora. Vanessa, então, também já... já tinha botado a Vanessa, deve ter dado um erro. Vanessa de novo sendo colocada. Eu vou aqui tirar mais uma foto, então, quem tiver pode sorrir. Iolete, por exemplo, já convidei, será que chegamos no limite da sala, Martim? Porque tem algumas aqui que eu já convidei que estão falando, algumas pessoas. Que aí a gente é, faz normalmente o... não. Na o que acontece de... é que eu vou ter várias páginas de janelinhas, normalmente. É, porque as pessoas, tem pessoas aqui, por exemplo. Mariana Santos, deixa eu fazer de novo aqui, porque já tem umas que eu já convidei, já solicitei, trocou. Por exemplo. Conseguiram? Aí dê uma olhadinha, que às vezes está solicitação para vocês, só não repararam. A Vanessa acabou de falar que conseguiu. Acabei de fazer novamente com a Mariana. Conseguiu, Mariana? Bom, então vou tirar mais uma foto com quem isso, já conseguiu aí. As fotos aí Podem sorrir de novo. Pronto, agora eu vou, ter, vou passar a página. Tem gente que aparece na, nas duas páginas, outras não, então isso aí eu não controlo. Mas vou tirar mais uma foto aí, então podem sorrir. Legal. Acho que a Valkyria vai entrar aqui agora. Se tiver alguém que ainda não, não apareceu, pode me avisar alguém que está utilizando. inscrever no chat apareceu. aqui. Tem gente que já está exatamente a Valkyria, por exemplo, já entrou só não soltou ela mesma o, o vídeo, né? Agora, Agora soltou, perfeito. Então vou tentar mais uma foto aqui da primeira primeira janelinha que tem uma galera. Eu vou avisar aqui para vocês. Se tiver alguém que ainda não conseguiu, pode falar de novo que já liberei todos que pediram aqui. Se tiver algum contratempo, eu libero de novo. Elisa Costa, vou liberar você de novo, Elisa. Você já tinha liberado. Isso vai aparecer aí para você. Perfeito. Então vou me preparar para tirar mais uma aqui. Ih, peraí, que às vezes quando alguém escreve no chat, aí me tampa a janelinha. Peraí. vou tentar... De... Patrick, cortei, já fiz o convite aqui também, Patrick, vê se apareceu aí. Podem sorrir que eu vou tirar mais uma. Agora eu vou passar a página e vou tirar mais uma também. Podem sorrir de novo. Olha, se, é, pode ser que a ligação caia daqui a pouquinho, porque a gente já passou do, do horário, vai passar daqui a um minuto, então Caso caia, já me despeço de vocês. Obrigado novamente pela participação, pela audiência. Tragam suas perguntas aí para amanhã. Vou tentar postar, então, todos os slides é, hoje, para vocês terem acesso aos slides dos três, das três aulas até agora. Obrigado pela participação aí de vocês, com as perguntas, com a imagem. E aí eu disponibilizo essas imagens aí também. Eu não sei se o Richard e, e a Thaís vão querer voltar, que eu não estou vendo mais a imagem deles. E eu acho que o resto, sim. É isso. Tá Qualquer ligando. pessoa que de fora, fala que amanhã a gente faz e inclui depois no, na, na, na montagem com todos os alunos, beleza? É isso, então, gente. Eu vou tirar a última aula aqui e é tchau, tchau a todos e até amanhã. Obrigado, valeu, professor. Boa tarde para todos. Valeu, gente. Tchau, tchau.